Muito bom dia a todas e a todos os presentes e também os que vão nos acompanhar online. Antes de iniciar esse evento, queria fazer algumas observações e alguns agradecimentos, né? Primeiro agradecimento é, obviamente, ao Instituto de Estudos Avançados da USP, né? Essa equipe maravilhosa que sempre nos acompanha. A Sandra, os meninos da mediateca, da filmagem, que é uma coisa bastante significativa e importante para nós, para a divulgação dos nossos trabalhos. Queria aproveitar já e recomendar a mediateca do IEA, produzida por eles, que é uma mediateca com centenas de eventos científicos produzidos pelos grupos de pesquisa aqui do Instituto de Estudos Avançados, totalmente disponível online. E que vocês podem acompanhar, baixar, pesquisar, utilizar em aulas, cursos e pesquisas em qualquer lugar. Então, está disponível, é só entrar no site do IEA, no link Mediateca, que vocês vão encontrar todos os eventos de todos os grupos realizados aqui no Instituto de Estudos Avançados. É uma raridade, é um acervo muito raro e muito de muita qualidade. Segundo agradecimento que queria fazer é a Tânia Veríssimo, que é, na verdade, a grande organizadora desse evento. Ela desenvolve a sua pesquisa sobre um texto do Derrida, que é o Mal de Arquivo, que uma pesquisa em vias de se concluir. E nós achamos que seria interessante chamar algumas pessoas que tiveram alguma visitação à obra do Derrida ou tiveram um trecho relativamente longo de estudos e pesquisas sobre essa obra, para debater com ela, conosco e com vocês, leituras possíveis do trabalho do Derrida, que, embora seja relativamente bastante conhecido no Brasil, ele não é tão estudado no Brasil, né? Derrida, todos registram, sabem quem é, mas ele não é tão estudado quanto poderia. Queria, então, o terceiro agradecimento, obviamente, aos nossos convidados, né, que prontamente aceitaram esse convite, numa data que foi combinada de antemão e com total disponibilidade para estar aqui hoje discutindo a obra do Jacques Derrida com vocês. Então, Priscila Arantes, Paulo Henrique Fernandes e Fábio Landa, os nossos agradecimentos muito sinceros por aceitarem compor essa mesa. A mesa também, como de alguma maneira sugere a obra do Derrida, que tem impacto em várias áreas, distintas áreas do conhecimento e de saberes, é uma mesa interdisciplinar. Então, Priscila Arantes vem do campo das artes, ela é curadora, né, e tem um trabalho que ela vai expor para vocês, muito interessante, muito relevante, que foi muito importante aqui, realizado aqui dentro da USP, no Paço das Artes. Paulo é um filósofo, né, e o Fábio é um psicanalista, e a Tânia também é uma psicanalista. Então, a mesa ela tem um recorte, terá um recorte também de natureza, vamos dizer assim, interdisciplinar, ou pelo menos cada um a partir de um certo ponto de vista, apresentando leituras possíveis da obra do Derrida. Nós vamos fazer dois ajustes formais. O primeiro ajuste é uma solicitação do Fábio, mas que eu vou estender a todos, né? Fábio pediu 5 minutos a mais na sua fala, prevista para 30 minutos. Nós vamos estender para 35 minutos e vou estender para todos que quiserem fazer uso desses 5 minutos a mais. Então, todos os quatro componentes, se precisarem, se quiserem, poderão fazer uso desses 5 minutos. Então, a gente tem uma previsão de 35 minutos para cada uma das contribuições. 5 minutos antes eu aviso para bem da organização de vocês, né, em relação a cada uma das falas. A segunda organização formal é que, embora a gente tenha um horário das 9 a 1 hora, mas a gente pretende terminar em torno de meio-dia e meia, tá? A gente pretende fazer cada uma das falas em torno de 2 horas e 20, portanto, né? E 40 minutos de debate, algo assim, para a gente poder ter uma participação. E, por fim, queria avisar quem está online que, assim que nós abrirmos os debates,
As perguntas podem ser enviadas online e a gente passa as perguntas, as questões para os nossos convidados poderem conversar com vocês, né? Essa é uma atividade do Grupo de Pesquisa em Direitos Humanos, Democracia, Política e Memória do Instituto de Estudos Avançados da Universidade de São Paulo, né? Composto também por diferentes professores de diferentes unidades da Universidade de São Paulo, com uma natureza interdisciplinar, e a Tânia é uma pesquisadora desse grupo que está organizando essa atividade. Então, passadas essas informações, a gente vai começar então com a contribuição da Priscila Arantes. Priscila, ela é pesquisadora bolsista do CNPq e é diretora e curadora do Passo das Artes. Também é professora da PUC São Paulo, no curso de Arte, História Crítica e Curadoria. Então, passo imediatamente a palavra para a Priscila Arantes. Obrigado, Pri. Bom dia a todos e a todas. É com grande satisfação que eu recebi esse convite. Agradeço imensamente à Tânia e muito bom poder estar aqui com o Paulo, agora mostrando afinal o projeto. Quando recebi o convite da Tânia, falou: olha, eu não sou uma especialista em arquivo, né? No Derrida, mas as discussões do arquivo, de fato, à luz, obviamente, do Derrida, começaram a me intrigar, né, como pesquisadora. Vou mostrar aqui um pouco do trajeto da minha pesquisa para vocês, e acho, tenho certeza, que é um tema muito pertinente para esses momentos, né, esse momento atual do país. Eu preparei para vocês uma fala escrita, vou tentar ler, comentar, espero que seja o esperado. Na paisagem da mitologia grega, dois rios paralelos cruzavam os limites do mundo governado por Hades. Letes, o rio do esquecimento, e Mnemosine, o rio da recordação. Esse paralelismo não deixa de ser sintomático. Memória e esquecimento caminham juntos, de modo que um parece não existir sem o outro. A história do esquecimento, de fato, é digna de nota. Se a antiguidade acreditava na capacidade de se desenvolver a memória e vencer o esquecimento, sendo o filósofo aquele que tinha a possibilidade de lembrar e atingir a verdade, no contexto atual, essas dimensões parecem ter tomado caminhos extremos, com a produção de fake news em um mundo cada vez mais robotizado, com ideários de pós-verdade. Não podemos perder de vista, no entanto, de que a memória é também coletiva. Ao compartilharmos memórias, construímos um bem comum que nos une. A memória nos vincula como grupo social, político e cultural. Acrescentaria, no entanto, a dialética entre memória e esquecimento, a amnésia. Ou, mais precisamente, o exercício do apagamento contínuo protagonizado pelos atuais detentores do poder no Brasil. Abre aspas. Juíza proíbe governo de comemorar golpe de 1964. Fecha aspas. É o título da matéria publicada no jornal Folha de São Paulo, no dia 30 de março do presente ano, em função das declarações do atual presidente da República de comemorar os 55 anos do golpe militar de 64. Em sua decisão, a juíza afirmava que o direito à memória e à verdade se sobrepõe à suposta celebração com vistas à não repetição de violação dos direitos humanos. Em uma das notas preparatórias da tese, de 1940, Walter Benjamin observa, entre aspas, "A catástrofe é o progresso é a catástrofe. A catástrofe é o contínuo da história." O anjo da história, o Ângelus Novus, vê acumular diante de seus olhos os escombros, a ruína sobre ruína, a catástrofe sobre catástrofe, a história dos vencedores, enquanto ele é impelido para o futuro por uma força chamada progresso. Há um quadro de Klee, que é esse, diz Benjamin, abre aspas, que se intitula Ângelus Novus. Representa um anjo que parece querer afastar-se de algo que ele encara fixamente. Seus olhos escancarados, sua boca dilatada, suas asas abertas. Tal deve ser o aspecto do anjo da história.
Seu rosto está dirigido para o passado, onde nós vemos uma cadeia de acontecimentos. Ele vê uma catástrofe única que acumula incansavelmente ruína sobre ruína e os joga aos seus pés. Ele gostaria de deter-se para despertar os mortos e reunir os vencidos. Mas uma tempestade sopra do paraíso e prende-se em suas asas com tanta força que ele não pode mais fechá-las. Essa tempestade o impele irresistivelmente para o futuro, a qual ele dá as costas, enquanto o amontoado de ruínas cresce até o céu. Nesse cenário de destroços, cabe escrevermos o que Benjamin nomeia de história contra pelo. Uma história que, contrariamente às narrativas oficiais e hegemônicas, incorporaria exatamente tudo aquilo que é deixado para trás. Recentemente, em sua função de comentarista cinematográfico, ou, abre aspas, ocupante da cadeira de presidente da República, fecha aspas, como tão bem sinaliza Vladimir Safatli em seu artigo publicado na Folha de São Paulo, em 22 de fevereiro de 2019, resolveu tecer críticas ao filme Marighella, dirigido por Wagner Moura, na mesma semana que ele apresentava sobre aplausos o filme no Festival de Berlim, de Safatli. Abre aspas. Bolsonaro resolveu se dedicar à crítica cinematográfica porque talvez esteja a perceber que seu desejo de reescrever a história brasileira sobre o ponto de vista dos torturadores, ocultadores de cadáveres, estupradores, travestidos de funcionários do Estado não será fácil. Fecha aspas. O historiador Eric Hobsbawm, em seu livro Era dos Extremos, O Breve Século XX, considera que os acontecimentos políticos e sociais são partes da tessitura de nossas vidas, daquilo que foram experiências tanto privadas quanto públicas. Ele observa que, para ele, o dia 30 de janeiro de 33 não foi simplesmente a data em que Hitler tornou-se chanceler da Alemanha, mas também uma tarde de inverno em Berlim, quando ele, um jovem de 15 anos e sua irmã mais nova, voltavam da escola para casa, em algum ponto do trajeto vira a manchete. Ainda posso vê-lo como num sonho, escreve. Para mim, dezembro de 76 foi não somente um mês em que meu pai foi preso na queda da Lapa e estampado nos jornais do país como terrorista no momento em que o Brasil vivia o recrudescimento da repressão, mas também o dia em que eu, com 10 anos, e meu irmão André fomos levados às pressas para a casa da minha mãe, do tio Bruno, para sermos deslocados posteriormente para Belo Horizonte, para a casa de minha avó materna. Contextos extremos presentes no título dessa fala segue uma cronologia diversa daquela empreendida por Eric Hobsbawm, especialmente atenta para as discussões voltadas ao âmbito da América Latina sob a luz do campo da arte e da cultura. Nesse cenário de destroços, silêncios, rompimentos e traumas profundos, a arte ainda parece ser um lugar possível para interiorizar determinados conflitos, elaborando-os como experiência. Sem pretender entrar em uma discussão do significado da América Latina, entidade imprecisa, mas que ainda povoa o imaginário dos países hegemônicos com fantasias de paraísos selvagens e exóticos, é interessante perceber como a alusão à cartografia é sempre recorrente. Em seu artigo Reescrevendo a História da Arte Latino-Americana, escrito por ocasião da primeira Bienal de Artes Visuais do Mercosul, em 97, o curador Frederico Moraes chama atenção para a necessidade de escrevermos a nossa história da arte a contrapelo. De acordo com a história da arte hegemônica, linear, eurocêntrica e pretensamente universal, estaremos fadados a ser eternamente uma cultura da repetição e da cópia, reprodutora de modelos vigentes, não nos cabendo inaugurar ou produzir estéticas próprias. Nesse texto, Moraes relembra a afirmação de Henry Kissinger durante reunião de chanceleres realizada no Chile em 1969, de que, abra aspas, nada de importante pode vir do Sul, a história nunca é feita no Sul, fecha aspas. Mas antes mesmo desse dito chanceler mostrar o seu desprezo por tudo aquilo que está fora do seu olhar estereotipado, Torre Garcia, artista uruguaio, já tinha invertido em 35 e depois em 40 a posição do mapa do continente, situando a América do Sul ao norte. O mapa invertido de Torre Garcia, ou é o norte e é o sul, é uma imagem manifesto de força singular, retomado por outros artistas, como o brasileiro Rubens Gershman, ou pelo artista chileno Alfred Jarre.
O gesto simbólico de Torre Garcia provoca um deslocamento de forças, incitando-nos exatamente a modificar nosso ponto de vista e criando olhares abertos a outras paisagens. Para além de uma discussão meramente cartográfica, esse gesto sinaliza para uma tentativa de reescritura, ou como tenho nomeado, da história da arte a contrapelo, a partir de acervos e arquivos locais, para além do discurso do impulso mimético. Juntamente com esse gesto, poderemos lembrar vários outros que incorporam, pelo menos em termos teóricos e artísticos, esse movimento de resistência e de resgate da memória da nossa história cultural, a antropofagia do Oswald de Andrade, a estética da fome do Glauber Rocha, o tropicalismo do Hélio de Sica. Em um momento em que a história, e mais precisamente a história da arte, tem sido revisitada, nada mais natural que debates sobre como a história da arte é construída, quais são os seus documentos, qual é a sua base documental, que arquivo é este que tem servido de base para a sua formação, venham à tona. Nos anos 60, essa discussão ganhará novo impulso em função dos contextos sociais e políticos do país. No campo da arte e da cultura, o golpe de 64 endureceu a repressão por meio de uma forte censura às manifestações artísticas e culturais. Os efeitos no campo das artes plásticas, foco aqui dessa fala, foram imediatos, como é o caso, por exemplo, da interdição da Segunda Bienal da Bahia, de 68, que foi reencenada recentemente, que foi a Terceira Bienal da Bahia. Diferente da primeira Bienal de 68, enfatizava exatamente a produção artística baiana, entendendo que a discussão sobre os rumos estéticos estrangeiros deveria ser preterida. A Bienal era para ser uma oportunidade de trazer a produção nacional de maneira crítica para contribuir com a formação e afirmação do circuito artístico no Norte e no Nordeste brasileiro. Mesmo com a repressão, muitos artistas adotaram aquilo que Frederico Moraes nomeou de táticas de guerrilha. Isto é, o emprego de materiais e suportes precários e inusitados, a surpresa, o choque e a tensão permanente como formas de envolvimento do público em suas propostas estéticas, desenvolvidas quase sempre em espaços públicos. Dentro dessa perspectiva, podemos lembrar, por exemplo, o trabalho de Arthur Barrio, que é esse que está aqui, que no fim dos anos 60, executações no espaço urbano. A mais famosa situação ocorreu em 69. A ideia foi de depositar em diferentes locais do espaço público trouxas com materiais orgânicos e inorgânicos, como cimento, borracha, carne e tecidos. O cheiro de carne apodrecida e o aspecto do sangue que manchava a superfície das trouxas acabavam por gerar preocupações de ordem ideológica e política relacionadas ao momento por qual passava o país, mas não somente. Colocavam em debate também a própria deterioração do sistema da arte e a incorporação da ideia do tempo e do processo no fazer artístico. Poderíamos lembrar ainda de inserções em circuitos ideológicos empreendidas por Cildo Meirelles. No projeto Coca-Cola, o artista tira temporariamente de circulação garrafas de Coca-Cola que imprime nelas a expressão Yankees go home e as devolve à circulação. A obra de arte, enquanto arquivo, é consequência de um processo que surgiu por volta dos anos 60, quando uma série de artistas, muitas vezes marginalizados do sistema oficial das artes, começaram, voltado muito para a questão do objetual, começaram a desenvolver projetos mais experimentais, questionando o fetiche do objeto de arte e o sistema das artes daquele contexto histórico. Paulo Brusque, para alguns teóricos e críticos de arte brasileiros, é dos artistas brasileiros que explicitou essa relação entre arquivo, novos meios de circulação e as estratégias críticas contra o objeto de arte e o sistema das artes dos anos 60. O arquivo do Paulo Brusque reúne hoje mais de 70 mil itens, produções em arte postal, registros de performances, publicações coletivas, produções em facs artes, e pode ser visto como um testemunho das ricas trocas de informações entre artistas e da criação de um circuito de arte paralelo ao circuito oficial das galerias e museus da época. Hoje, esse arquivo é uma fonte inesgotável para a construção de novas narrativas sobre a arte conceitual no Brasil, ou, melhor dizendo, conceitualismo, fortemente marcado por questões políticas e totalmente diversa, aqui algumas outras imagens, e totalmente diversa da matriz conceitual de vertente metalinguística empregada nos Estados Unidos, como, por exemplo, esse trabalho do Kossuth, Uma e Três Cadeiras. No Brasil, assim como nos demais países do Cone Sul, Argentina, Chile, Uruguai, Paraguai, a arte conceitual coincide com a inclusão de ditaduras militares, deixando-se impregnar por questões políticas candentes.
abre aspas, uma parte da fala da Cristina Freire, professora aqui na USP, o arquivo assim concebido opera numa estrutura distante das categorias convencionais da história da arte hegemônica, pois, pelo menos naquele momento, anos 60, 70, estava absolutamente fora do mercado. Exterior ao sistema de legitimação oficial, esses arquivos são potencialmente capazes hoje de reconfigurar o papel de crítica de arte e seus discursos e lugares. Os livros de artistas, as fotografias de ações e performances, os textos e manifestos, assim como a poesia experimental em suas mais variadas realizações, excluídos de coleções museológicas, sobrevivem, às vezes precariamente, muitas vezes nesses arquivos de artistas. Dentro dessa primeira, então, perspectiva, entendemos a discussão sobre arquivo artístico no Brasil menos como um mero espaço para o depósito de documentos, mas como espaço de troca de ideias, de visões, de relações, de discursos, contrário às produções legitimadas na época, e de circuito. Nos anos recentes, uma série de artistas trabalha a partir de arquivos, documentos e testemunhos, criando obras que dialogam com acontecimentos da história e colocam em debate os limites entre ficção e realidade. Artistas que trabalham com material de arquivo, que criam arquivos fictícios, que problematizam a questão do arquivamento, artistas que desenvolvem projetos a partir de uma modalidade arquival, têm sido algumas das propostas que podemos encontrar no campo da arte contemporânea. Dentro do contexto atual, não se trata, no entanto, me parece, como nos anos 60, de criar circuitos alternativos dentro do sistema das artes ou de possibilitar uma troca de informação entre artistas, mas muitas vezes de utilizar a estratégia do arquivamento e o material de arquivo como poética intrínseca à produção da obra de arte. Muitos desses artistas desenvolvem uma produção artística prospectiva e de incontestável natureza política e de resistência, trazendo à superfície as memórias, os traumas e os processos conflituosos e violentos que marcaram e marcam a nossa história. Em vulgo, Rosângela Renó, um dos nomes mais comentados quando falamos da relação entre arte e arquivo, trabalhou com material de arquivo pertencente ao Museu Penitenciário de São Paulo. Para esse projeto, a artista escolheu 12 imagens, todas elas representando redemoinhos no cabelo dos detentos. Assim, abre aspas, assim como a impressão digital, esses traços físicos são completamente únicos e servem, em sua origem, como identificação dos condenados e reconhecimento dos possíveis fugitivos. Em nenhuma das imagens está visível o rosto do fotografado, a maioria focalizando apenas a nuca e o couro cabeludo dos modelos. A intervenção digital da artista se restringe, pelo menos aparentemente, a uma coloração vermelha clara acrescentada justamente no centro do redemoinho do couro cabeludo de cada indivíduo. As imagens resultantes do tratamento digital da artista são posteriormente ampliadas em grande formato, como dá para ver aqui, ganhando uma dimensão monumental ao serem expostas no espaço expositivo. Ao se apropriar dessas imagens, Renó não somente esgarça os limites entre os discursos de arte ou jurídico, mas aponta também para as estratégias de vigilância e controle da subjetividade exercida pelo Estado no mundo contemporâneo. Revisitando antigos arquivos, é como se a artista remexesse um cemitério de imagens, trazendo à tona fantasmas escondidos, novas possibilidades de leitura de um mesmo retrato negligenciado pelo curso da história oficial. Essa também foi o caso do projeto La Nueva Historia, da artista chilena Volus Pajarpa, que expõe arquivos dos últimos 40 anos desclassificados pelos serviços de inteligência norte-americana relativos ao Cone Sul. Os livros editados com esses documentos instalam como se fosse uma espécie de arquivo-biblioteca, essa imagem exatamente da exposição Arquivo Vivo, que foi aqui no Paço. Os livros editados com esses documentos instalam um arquivo-biblioteca de uma história censurada, com textos rasurados e secretos, a não história revelada. Outro testemunho dos processos contínuos de apagamento da história é o trabalho do artista equatoriano Coco Lasso, exposto na mostra Arquivo Ex Machina, Identidade e Conflito na América Latina. Em La Huella Invertida, o artista expõe um conjunto de fotografias realizadas pelo bisavô do artista, que interferia nas imagens, apagando os índios das placas de impressão e colocando sobre elas outras imagens, dando uma falsa ideia de como era a população do Equador nos tempos de colonização. Recentemente, venho desenvolvendo uma série de pesquisas curatoriais em torno da questão do arquivo, fruto de minha preocupação
com uma memória de uma instituição cultural, o Paço das Artes, que vive na iminência de seu apagamento institucional. Todo mundo sabe, o Paço das Artes era lá na entrada da USP, né, e foi convidado a se retirar, obviamente, né, em 2016. Não por acaso, o primeiro desses projetos foi Livro Acervo, uma curadoria portátil itinerante, realizada dentro de uma caixa-arquivo que congrega a história e a memória da jovem arte contemporânea brasileira, que não são geralmente obras e trabalhos de artistas que não estão ainda dentro do mercado e não são legitimadas, que geralmente está fora das narrativas oficiais do mercado cultural. Mapa. Arquivo vivo. Para além do arquivo, Migrações individual do artista argentino Marcelo Brodsky. Isso é Osso Isso individual da artista de Eleonora de Barros. Diálogos entre acervos do MAC USP do Paço das Artes, que foi realizada por mim e pela Ana Magalhães no MAC USP. São algumas das curadorias que venho realizando desde 2010 e que, de alguma forma, esbarram na questão do arquivo e da memória. Para finalizar, eu queria falar de um projeto em especial, Estado de Emergência. Estado de Emergência foi um desses projetos, desenvolvido por mim em parceria com o Diego Matos e apresentado na Oficina Cultural Oswald de Andrade, em 2018. Reunindo 16 artistas brasileiros da Argentina e do Chile, com produções desenvolvidas a partir dos anos 2000, a exposição não somente acolheu projetos que dialogavam com o período da ditadura civil-militar, como também pôde oferecer um espaço de reflexão para discussões que são candentes dentro do contexto atual, tais como violência, censura e violação dos direitos humanos. A obra de abertura da mostra, Retrato Oficial, de Rafael Pagattini, partiu de arquivos de imagem fotográfica, apresentando os retratos dos 5 presidentes militares brasileiros, a partir dos detalhes das bocas fechadas e semiabertas, impressas por pregos de aço cravados na parede do espaço expositivo. O contraste entre as bocas e os pregos colocava em cena a relação da suposta oficialidade do regime apresentada pelo silêncio e silenciado do estado de exceção, e a força da construção civil representada pela forma ícone do prego, elemento também que sugere violência. Entender do artista, o trabalho problematiza a construção do retrato fotográfico do presidente militar. A estratégia das fotografias, produzidas pelo próprio governo de exceção e apresentada pela história oficial, reenquadrando e recontextualizando as imagens para revelar, através de pequenos indícios, os discursos autoritários que as produziram. Assim, as bocas fechadas dos militares camuflados de políticos com seus ternos de gala white tie e não com uniforme militar, formada por mais de 11 mil pregos, apresenta o silenciamento repressivo e as alianças do poder marcadas pela violência. A violência também se expressa na série Postcards from Brasil, do artista pernambucano Gilvan Barreto, uma espécie de atlas da violência nacional, com imagens de paisagens que serviram de cenário para torturas, assassinatos e ocultação de cadáveres durante a ditadura civil-militar. Utilizando como fonte o recém-lançado relatório da Comissão Nacional da Verdade, os postais tratam de casos emblemáticos ocorridos no país. Alguns desses pontos turísticos foram massivamente divulgados através da Embratur, criada pela ditadura em 66, com a função de melhorar a imagem do regime militar no exterior. Parte das imagens apresentadas nesse projeto é o resultado da apropriação de fotos dos bancos de dados da imagem da própria Embratur, entre outros órgãos oficiais de turismo. Cada recorte extraído dos postais representa pelo menos uma pessoa que foi morta em cada paisagem. Repetir é o mote do vídeo Repetições de Clariane, também apresentada nessa exposição. O trabalho documenta a tentativa de relembrar uma das primeiras peças feitas contra o regime militar, Arena contra Zumbi, por meio de um de seus autores, Isaías Almada. O vídeo gravado no prédio do Teatro Arena registra o ator narrando para a câmera as cenas das quais consegue se lembrar, do espetáculo de 65.
Ele também leu os relatos da polícia sobre a peça ainda existentes. A repetição no vídeo tem um duplo sentido, que é tanto do ator relembrar e refazer suas próprias falas e gestos, quanto o sentido de repetição da história, no corpo, no texto, no documento. O título do vídeo, Repetições, criada por Clariane, não poderia ser mais revelador para o momento atual. No campo da cultura, o Brasil tem visto diversas instituições de arte serem vítimas de ataques violentos, ecos de uma onda oportunista de conservadorismo que se espraia em todo o mundo e resultando, entre outras, no ano passado, no cancelamento e censura de exposições como Queer Museum em protestos ferozes contra a performance La Bête do artista Wagner Schwartz no MAM de São Paulo. Nesses contextos extremos, a produção artística, me parece, tem muito a contribuir. Ao produzir provocações, rupturas, novas percepções, a arte parece nos despertar, afetando nossas sensibilidades. Nesse caso, Benjamin ainda é atual, quando ele diz que a obra de arte é capaz de produzir curtos-circuitos. Ele fala isso, enfim, no texto sobre o surrealismo. Ele faz uma referência à ideia que o surrealismo cria choques, e aqui está uma imagem de uma cena bastante radical, né, do Luiz Buñuel, Salvador Dalí, no Cão Andaluz. Em 2011, o artista brasileiro Cláudio Buemo desenvolve o projeto Canto das Sereias, uma espécie de monumento sonoro e invisível instalado no antigo porto de Quebec, Canadá. Trata-se de uma homenagem a 8 mulheres canadenses que morreram no mar, trabalhando com radiodifusão, nos navios da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. A ideia do projeto foi exatamente fazer uma homenagem a essas mulheres através de uma performance sonora realizada na margem do rio São Lourenço por cantoras convidadas pelo artista. A performance sonora, em arquivo digital, podia ser ouvida ao nos aproximarmos das margens do rio com aplicativo para celular. Vou ver se eu consigo aqui. Mas, para finalizar a minha fala, eu gostaria de repetir esse gesto e de registrar minha homenagem pública e privada a uma mulher que tem sido um exemplo de militante guerreira e defensora dos direitos humanos no país. Minha mãe adorada, Dudura. Muito obrigada, obrigado, Priscila. Obrigado, doutora. Passo a palavra, então, para a Tânia Veríssimo. Esqueci de apresentá-la. Tânia Veríssima, psicanalista pelo Departamento de Psicanálise do Instituto Sede Sapiência, membro da Rede de Atendimento Psicanalístico, mestranda pelo Instituto de Psicologia da USP e pesquisadora bolsista do CNPq. Eu queria só fazer um breve agradecimento também, antes de começar a minha fala. Queria agradecer primeiro todo mundo que está aqui na frente, pela prontidão, pela disponibilidade de estar aqui, Priscila,
Paulo, Fábio, né? Pelo Paulo, que pela iniciativa do evento, né? Teve a ideia da gente fazer isso. Queria agradecer os meus amigos pós-graduandos aqui da USP, os colegas do grupo de orientação, os meus amigos do SEDES também, que estão aqui, né? Acho que tem toda essa contribuição e queria muito agradecer. Tá? Bom, o título do meu trabalho é, como a Priscila falou, eu também não sou uma profunda conhecedora de Derrida, não sou uma especialista no Derrida, nem no mal de arquivo, mas nesse momento ele é meu objeto de estudo no mestrado, e aí é bem interessante ter essa oportunidade de ampliar o debate, né, de um tema que atualmente é a minha pesquisa. Então, o título do meu trabalho é Mal de Arquivo, Apagamento e Acontecimento na História do Brasil. Eu vou ler, ele é breve. Por que reelaborar hoje um conceito de arquivo? Numa única e mesma configuração, a um só tempo técnica e política, ética e jurídica. Indagou Derrida nas primeiras palavras do seu ensaio Mal de Arquivo, uma impressão freudiana. Indagação de um pensador que entendeu a filosofia como um pensar em ação, isso é, uma atividade indissociável das questões trazidas pelo movimentar da história e da política. Derrida jamais divorciou seus escritos de seu engajamento político. Observa-se em sua trajetória a militância contra a pena de morte, sua defesa aos 100 documentos, sua adesão à causa das minorias como mulheres, homossexuais e sua luta contra o apartheid, essa que o levou a escrever sobre a experiência dos tribunais de perdão da África do Sul. A partir de 1994, ano em que Nelson Mandela instituiu a Comissão Nacional da Verdade e Reconciliação, que pretendia alcançar a verdade como condição para o perdão, Derrida acompanhou de perto o funcionamento da Comissão Sul-Africana, parecendo particularmente interessado no mecanismo do vir à tona, identificando aí um movimento oposto ao do recalque, que tudo esconde e oprime. O Mal de Arquivo, ensaio publicado em 2001, derivou de uma conferência proferida justamente nesse ano de 94, ano importante em termos de mobilização e engajamento, no qual Derrida sistematizou sua implicação com o que ficou recalcado, silenciado ao longo da história. Explorou aquilo que denominou arquivos do mal, ou seja, aqueles documentos dissimulados ou destruídos, interditados, desviados e recalcados. Fecha aspas. Abrindo com isso um horizonte de problematização ética. Os desastres que marcam o fim do milênio são também arquivos do mal. Seu tratamento é ao mesmo tempo massivo e refinado ao longo de guerras civis ou internacionais, de manipulações privadas ou secretas. Pensemos nos debates sobre os revisionismos, pensemos nos sismos da historiografia, nas reviravoltas técnicas do estabelecimento e do tratamento de tantos dossiês, propôs Derrida. Nesse desafio de lidar com a tendência destruidora de arquivos, Derrida aponta primeiramente para a necessidade de distinguirmos o arquivo daquilo a que o reduzimos frequentemente. Será nesse ensaio que fará críticas à nossa submissão a determinado padrão logocêntrico, racional, linear, hegemonicamente atribuído ao tempo e à noção de arquivo posta pelas ciências e pelo discurso oficial. O filósofo, pela estratégia da desconstrução, estabelecerá críticas ao binarismo, ao pensamento hierárquico e dogmático que marcou o estruturalismo. Tal constatação me permite dizer que, desde o Mal de Arquivo, não haverá mais espaço para a sustentação do arquivo do senso comum, este que seria, abre aspas, mera estocagem do passado, congelado em sua consistência ontológica. De tal arquivo hegemônico, pretensamente homogêneo, isento de lacunas e furos, depositado e relegado aos recônditos de alguma gaveta, por fim arquivado no sentido de encerrado. Ao contrário, o Mal de Arquivo propõe o fim da soberania do arquivo tradicionalmente posto, abrindo uma concepção que traz em seu cerne a propriedade de portar desde sempre uma disjunção, uma ambiguidade e dualidade fundamental, sendo um de seus efeitos a configuração de outra relação do sujeito com o seu tempo. O arquivo, que desde Derrida
se estabelecerá como morada de paradoxos. Será a um só tempo, abre aspas, instituidor e conservador, revolucionário e tradicional, aberto e furtado à reprodução e à iterabilidade, fecha aspas. Trará em seu cerne grande força de acontecimento e apagamento. Esse arquivo que, em sua condição devoradora de traços, terá característica anarquívica e arquiviolítica e convidará a pensar em um potencial de extermínio e destruição instalado no coração do arquivo, com raios de alcance até então talvez negligenciados. Como lidar com essa chamada pulsão arquiviolítica? Esta que veio inspirada no conceito freudiano de pulsão de morte e pela definição de Derrida, abre aspas, é muda e trabalha, mas uma vez que trabalha sempre em silêncio, não deixa nunca nenhum arquivo que lhe seja próprio. Ela destrói seu próprio arquivo antecipadamente, como se ali estivesse, na verdade, a motivação mesma de seu movimento mais característico. O arquivo, que desde Derrida, não se localizará mais em territórios ingênuos, nem estará restrito a uma zona de clareza e definição, que não se estreitará a um campo isento de brigas entre forças pulsionais contrárias, que atentará para a tendência ao desfalecimento e à abolição simbólica. Dentre tantos pontos levantados ao longo do Mal de Arquivo, hoje me atenho a dois principais. O primeiro refere-se à subversão da lógica cronológica temporal posta no arquivo derridiano. Conforme já mencionado, com Derrida, subverte-se a lógica do arquivo reservado ao passado, datado e circunscrito a um tempo que passou. O segundo ponto trata da propriedade anarquívica e arquiviolítica inerente ao arquivo, desembocando numa concepção de arquivo pautada pela pulsão de morte enquanto presença decisiva. Ambos pontos se articulam nessa discussão. Ora, podemos pensar que eventos de magnitudes pulsionais intensas e extremas, engendrados pela força arquiviolítica dos arquivos da história, embaralham o campo temporal, constituindo os chamados arquivos do mal. O trabalho com a prevalência da pulsão de morte, ou seja, com uma força de trabalho que depõe contra o trabalho psíquico, impõe uma reflexão sobre o tempo, tendo em vista que esta pulsão arquiviolítica impediria qualquer inscrição e transcrição, dando ao trauma um caráter sempre atual, de apresentação como contraposição à representação, de apresentação de feridas seculares surgidas em tinta fresca. Nessa reflexão sobre os arquivos do mal, a pulsão de morte arquiviolítica deve ser entendida não apenas como força que atravessa o arquivo, mas como aquela que trabalha contra ele mesmo em sua constituição. Para ilustrar essa lógica, tomarei hoje como exemplo de arquivo do mal a produção de alguns discursos existentes no Brasil a respeito de sua história escravocrata. Como nós, brasileiros, arquivamos a escravidão enquanto realidade que oficialmente atravessou e atravessa nosso país por mais de 3 séculos. Em trabalho iniciado em 2015, antes mesmo da entrada no mestrado, acho que alguns colegas do SETS conhecem esse trabalho aqui, né, tô retomando ele, abordei o tema do racismo, sustentando a hipótese da existência da recusa como mecanismo de defesa posto no laço social brasileiro. Na ocasião, tive como disparador para a escrita o contato com o hino da Proclamação da República, escrito no ano de 1890, 2 anos após a dita abolição da escravidão. Destaco um trecho. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. Das lutas na tempestade, da que ouçamos tua voz. Nós nem cremos que escravos outrora tenha havido em tão nobre país. Hoje o rubro lamprejo da aurora acha irmãos, não tiranos hostis. Minha inquietação teve como fonte a frase nós nem cremos que escravos outrora tenham havido em tão nobre país. Intrigante era pensar que um acontecimento tão incontestável e escandaloso como a escravidão, 2 anos após a abolição, havia sido tão rapidamente incluído em um hino ocupado em bradar a crença na não existência de tal acontecimento. Curioso era pensar sobre esse hino como evocação direta do apagamento da experiência de um fato tão terrorífico e consumado enquanto via de extermínio e desumanização de tantos negros. Diante da pauta do racismo recusado, legado do trauma da escravidão no Brasil, foi possível pensar, através dessa discussão, na sustentação da crença na nobreza de um país sem passado, na crença no silêncio como meio de lidar com a violência,
crença em uma história fetiche que impõe o desmentido da realidade, instalando a tal versão oficial, folclórica e mítica. No brasileiro que, como disse Manoni, sabe, mas mesmo assim, admitindo a existência e recusando sua percepção da realidade às custas da cisão do eu. Nem cremos que escravos tenham havido em tão nobre país? Agora, com Derrida, é possível trazer novas palavras para iluminar a questão, na medida em que ele, no molde arquivo, enuncia e sustenta a necessidade de levarmos a sério a disjunção estrutural que marca os arquivos da história, que aponta para a força de apagamento inerente, para a pulsão de morte no coração do arquivo, como raio de ação difícil de ponderar, que tratará do arquivo como sítio paradoxal, como algo entre o desejo de acontecer, a morte e a destruição, antes de adquirir a possibilidade de tornar-se próprio. Eis essa relação posta no arquivo da escravidão brasileira, esse que se tornou um arquivo do mal, imerso em desvios e recusas, para a sustentação de uma versão soberana e silenciadora daquilo que existe de mais sangrento. Para pensar sobre essa sustentação de uma versão mítica e silenciadora do trauma da escravidão que marca a fundação do Brasil, retorno à afirmação de Derrida a respeito da pulsão arquiviolítica, enquanto algo que, abre aspas, não deixa como herança senão seu simulacro erótico, seu pseudônimo em pintura, seus ídolos sexuais, suas máscaras de sedução. Belas impressões. Fecha aspas. Trata-se da ação da pulsão de morte que, quando não trabalha para a destruição do arquivo, trabalhará para, aspas, disfarçá-lo, maquiá-lo, pintá-lo, imprimi-lo, representá-lo no ídolo de sua verdade em pintura. Fecha aspas. Ameaçando todo o desejo de arquivo, invocação silenciosa de queimar o arquivo e levar à amnésia. Relembremos também do arquivo derridiano e sua realização político-institucional, que será retirado de uma zona de clareza e univocidade. Duque Estrada compreende que a concepção derridiana do arquivo abre para uma nova forma de pensar o âmbito da política, articulando três dimensões responsáveis por essa nova configuração e que se encontram interligadas no molde arquivo. Primeiramente, a amplitude ilimitada da dimensão política do arquivo, que contempla momentos como o da seleção, passando pela conservação e pelo acesso, chegando à leitura dos documentos. Depois, a sua relação com a questão da democracia, na referência de que a democratização efetiva se mede sempre pelo critério essencial de participação e o acesso ao arquivo, a sua constituição e a sua interpretação. E, finalmente, o seu interesse pela psicanálise, na consideração da participação do inconsciente na constituição do arquivo. Quem acessa o arquivo? Quais as condições de sua configuração? Mas a quem cabe, em última instância, a autoridade sobre a instituição do arquivo? Pergunta Derrida. O arquivo, desde então, é esse que comporta zonas de abolição, simbólica, falência da palavra entre meios e desvios. Será pensado desde o arquê, esse radical que abriga em si dois significados distintos, sendo eles começo e comando, e compreende dois princípios formadores, topológico e nomológico, em diferentes camadas de influência. O arquivo, nesse solo derridiano, dar-se-á no cruzamento destes princípios referentes ao lugar e à lei, perdendo assim sua posição aleatória e abrindo espaço para entendê-lo em um campo político de arbitrariedades. Estará também atravessado por um princípio de consignação, ou seja, de reunião de signos e de força hermenêutica interpretativa. Como contaremos uma história? Derrida faz pensar que, antes de analisar determinados arquivos em questão, deveríamos primeiramente refletir sobre como concebemos o arquivo, como arquivamos. Lancemos luz sobre a indagação a respeito do como, relembrando a fala foucaultiana que proclama o perguntar-se como, enquanto uma problematização por si só, uma denúncia do reconhecimento implícito de que há mais de uma forma de proceder ante uma mesma questão. Para Foucault, começar a análise pelo como equivale a introduzir a suspeita, a desconfiar que deixamos escapar. Nas reflexões sobre como arquivar, importante trazer Derrida quando diz que não se vive mais da mesma maneira aquilo que não se arquiva da mesma maneira, apontando que o sentido arquivável se deixa também e de antemão codeterminar pela estrutura arquivante, que o arquivamento tanto registra quanto produz o arquivo e que a estrutura técnica do arquivo arquivante
será determinante na constituição do conteúdo de certo arquivo. Como arquivamos e como arquivaremos? Como nos encarregaremos de registrar episódios traumáticos da nossa história? A compreensão de que a vivência e relação com determinado episódio serão moldadas pelo modo de arquivar tal episódio oferece a possibilidade de prospectar novos modos de arquivamento. Logo, novas vivências, novas produções, numa perspectiva progressista, portanto. Ao pensar na escravidão como arquivo do mal, semblante pintado como assunto inexistente num hino feito 2 anos depois da dita abolição, assunto alvo de negacionismos e recusas, que cindem seu aspecto mais violento, como arquivo tomado de uma versão da história pautada pelo chamado mito da democracia racial e pelas leituras mais cínicas, empenhadas em obscurecer injustiças, há que se atentar para os desdobramentos dessas maneiras nefastas de se arquivar a história. Ora, se, segundo Derrida, não viveremos mais da mesma maneira aquilo que não arquivaremos da mesma maneira, então tomemos a posição de analisar criticamente o que significam os arquivos alarmantes e genocidas ligados à população negra brasileira cotidianamente. Aqui o genocídio negro nos convida a pensar a respeito do nosso modo de arquivar. Como arquivamos e como arquivaremos? Qual será nosso posicionamento frente a esse arquivo da história? Esse arquivo que, conforme já enfatizado, não representa mero estoque do passado, mas uma dimensão viva e pulsante aberta ao futuro. Arquivo que abriga o traumático em seu cerne, embaralhando a cronologia e trazendo a perturbação como força de acontecimento atual. Relembro Derrida quando diz que nada é menos claro, nada é menos garantido hoje em dia do que a palavra arquivo. Nada é tanta perturbação, nem mais perturbador. Arquivo que é perturbador na medida em que coloca em cena o mal, expõe a dualidade estrutural e aquilo que há de mais traumático na história, não representado e potencialmente desorganizador do status quo. Com Walter Benjamin, temos a importância da afirmação de que nunca houve um monumento da cultura que não fosse também um monumento da barbárie. Com Freud, a lembrança de que não há civilização sem mal-estar. Com Derrida, talvez na mesma linha, a sustentação de que não haverá arquivo sem mal de arquivo. Interessante pensar sobre como transcorre essa interdependência arquivo e mal de arquivo na obra, pois Derrida tratará a pulsão arquiveolítica não apenas como potência destruidora do desejo de memória, mas como aquela que possibilita tal desejo. Dirá que não haveria, certamente, desejo de arquivo sem a finitude radical, sem a possibilidade de um esquecimento que não se limita ao recalcamento. A pulsão de morte e de destruição é necessária para que se constitua um arquivo. O problema ético-político se instala para Derrida na medida em que tal pulsão abusa, entre aspas, varre a lógica da finitude e os simples limites factuais, a estética transcendental, ou seja, as condições e espaços temporais da conservação. Nesse sentido, o trabalho com a pulsão arquiveolítica não apenas como aquilo que exterminaria a memória, mas como força necessária à formação do arquivo, talvez nos ponha a encarar o mal de arquivo de modo mais auspicioso do que foi pensado até então. Penso sobre duas afirmações de Derrida que abrem uma perspectiva ainda mais progressista, ao meu ver. Na primeira, ele, depois de trazer o arquivo como algo não coincidente à mera estocagem do passado, o colocará como aquele que deveria pôr em questão a chegada do futuro, do porvir. A segunda afirmação enuncia um contraponto a tamanho cenário de destrutividade quando traz o inconsciente enquanto força inarredável. Abre aspas. Não se renuncia jamais, é o próprio inconsciente, a se apropriar de um poder sobre o documento, sobre sua detenção, retenção ou interpretação. Poderíamos pensar que essa não renúncia ao próprio inconsciente operaria frente às forças de extermínio mais radicais? Podemos apostar na potência do inconsciente como constitutivo da realidade e produtor incessante de restos e rastros contra um mal de apagamento? A escravidão é um arquivo do mal que escancara o mal de arquivo enquanto questão. Foi abolida oficialmente no século XIX, mas até hoje carrega as tentativas de recusa de sua real existência na história do país. Passado quase 2 séculos da sua abolição, o ano de 2019 ainda expõe a dualidade fundamental inerente a esse arquivo. Há quem diga que a escravidão nunca existiu, que o racismo, legado do trauma da escravidão, não existe. O atual presidente da República, inclusive, foi eleito com este discurso.
No entanto, se falar sobre o arquivo é falar sobre a sustentação de contrários, é tratar do contrapelo e do mal, se arquivo é ao mesmo tempo apagamento e acontecimento, embora ainda encontremos diversas corroborações do nem cremos que escravos tenha havido em tão nobre país, posto no hino de 1890, pode-se dizer que, nesse ano de 2019, o país foi agraciado com um novo hino. Tomando a definição de hino, quando ligado a uma pátria, como algo que configura, abre aspas, geralmente uma composição musical patriótica, que evoca e elogia a história, as tradições e as lutas de seu povo, reconhecidas pelo governo de um país como a canção nacional oficial, símbolo do Estado, ou, por convenção, através do uso pelo povo, tivemos neste ano, na festa mais tradicional do país, mais do que a apresentação do samba-enredo de uma escola de samba carioca, Estação Primeira de Mangueira, mas, de certo modo, tivemos a fundação de um novo hino brasileiro. Cito um trecho. Abre aspas. Brasil, meu dengo, a Mangueira chegou. Com versos que o livro apagou. Desde 1500 tem mais invasão do que descobrimento. Tem sangue retinto pisado, atrás do herói emoldurado. Mulheres, tamoias, mulatos. Eu quero um país que não está no retrato. O samba-enredo, o hino da escola de samba, vem reafirmar a dimensão viva e pulsante do arquivo tão enfatizada por Derrida. Essa que não se contentou com a versão do arquivo da história como passado empoeirado nos porões. E não só deveria, como pôs, não deveria pôr, como pôs em questão a chegada do futuro. Essa que demonstra a dimensão de todo o arquivo lacunar e sintomático e reveladora da força inconsciente na produção de traços que tanto a pulsão arquiviolítica tenta extinguir. Essa que, com o enredo denominado História para Ninar Gente Grande, vem mostrar que somos grandes o suficiente para não mais acreditar em história para boi dormir. Agora, cravado na história do Brasil, temos um novo hino, ou seja, um novo discurso, uma marca constituída, um arquivo que alça a discussão sobre a opressão e a violência perpetuada em nosso país a outro patamar de conversa. Como disse Endo, não há maneira de falar mais alto do que consagrando as festas à sua potência política. Fecha aspas. Tivemos retrocessos políticos desanimadores em nosso país nos últimos tempos, mas tais retrocessos também se deram, abre aspas, no ano em que nossa maior festa foi séria, repleta de esperanças, imaginação e inspiradora de caminhos a seguir, lutando, dançando, cantando e mais cientes do Brasil que precisamos defender. Fecha aspas. Seria coincidência um samba-enredo, portador do contrapelo da história oficial do Brasil, revelador da voz das minorias, dos oprimidos e alvos de extermínio, ter atingido tanta glória e repercussão popular justamente em um ano marcado pela inauguração de uma política nacional declaradamente obscurantista? Lembrando que Derrida compreende essa relação com os arquivos do mal, ou seja, com o retorno do recalcado da história ou com os pedaços do material psiquicamente recusado por anos a fio, como algo que, abre aspas, evoca sem dúvida um sintoma, um sofrimento, uma paixão. Desde então, podemos entender que o mal surge vinculado à paixão, à impaciência, a uma experiência pulsional em sua dualidade radical, que se dará no coração do arquivo. O mal de arquivo, que no idioma francês adquire o sentido de um arder de paixão, em busca de memória. Abre aspas. Frente àquilo que arruina, desvia ou destrói o próprio princípio do arquivo, levanta-se então infinita, fora de proporção, sempre em curso, em mal de arquivo, a espera sem horizonte acessível, a impaciência absoluta de um desejo de memória, disse Derrida. Memória que, assim como o arquivo, não será essa do senso comum, que não deve se confundir com a noção de lembrança e evocação de uma experiência passada imediata. O arquivo, tal como aqui está pensado, operado fundamentalmente por contradições, pela sustentação de contrários, torna enganado aquele que tomar o arquivo como locus da memória, sem olhá-lo como lugar do próprio desfalecimento. Segundo Derrida, abre aspas, pois o arquivo, se essa palavra ou esta figura se estabiliza em alguma significação, não será jamais a memória nem a anamnese em sua experiência espontânea, viva e interior. Bem ao contrário. O arquivo tem lugar em lugar da falta originária e estrutural da chamada memória. Fecha aspas.
memória inconsciente, fundada pela negatividade e que pode, enfim, abrir o sujeito para uma impaciência absoluta de um desejo de memória frente àquilo que arruína, desvia ou destrói, aquilo que covardemente se extermina. Cito um outro trecho do hino. Abre aspas. Brasil, chegou a vez de ouvir as Marias, Maíns, Marielles, Malês. Brasil, meu nego, deixa eu te contar a história que a história não conta. O avesso do mesmo lugar na luta que a gente se encontra. Fecha aspas. Não mais aquele que nem disse esse novo hino, não mais aquele que nem acreditava que no Brasil tivesse havido escravidão, morte, tortura, violências, mas esse que, de 2019, dá voz ao mal e foi trazido em festa. Passado o carnaval, ficam as marcas, algumas trilhas. Sustentação dos contrários que marcam os arquivos da história, consideração das ambiguidades como palavras que não permitem o apagamento dos paradoxos inerentes ao arquivo, leitura do arquivo como apagamento e acontecimento a um só tempo, comprometimento com o passado que temos pela frente. Talvez Derrida tenha oferecido alguns bons ingredientes para a construção de narrativas futuras, hinos e canções ilustrativas da história brasileira. É isso. Obrigada. Obrigado, Tânia. Vou passar a palavra, então, para o professor Paulo Henrique Fernandes Silveira, professor da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo e pesquisador do Grupo de Direitos Humanos, Democracia, Política e Memória do Instituto de Estudos Avançados da USP. Bom, obrigado. Antes, como também fizeram Priscila e Tânia, queria agradecer muito aí a oportunidade para poder falar, estar nessa mesa, poder falar sobre esse tema e esse autor que me agrada, né? Agradecer sempre a generosidade, a atenção da Tânia, do Paulo, do Instituto, do pessoal todo aqui. Queria destacar também, né, a alegria e orgulho de poder estar, né, com todos vocês e com o Fábio, que a gente se conhece já há 40 anos, né? E primeira vez poder falar na mesma mesa sobre um tema que é caro, imagino, para todos nós aqui. Eu dei como título do texto A Shoah e a Produção do Silêncio, leituras de Benjamin, Derrida e Agamben. Eu coloquei uma epígrafe de um poeta chamado Ossip Mandelstam. Sim, fala. Um poema dele chamado Silencium, diz o Ossip em português. Ainda não é nascida, é canção e poesia, e está em plena harmonia com tudo o que é vida. Nesse livro que propomos analisar e debater, O Mal de Arquivo, registro de uma conferência proferida em 1994, Derrida retoma alguns temas que ele já tinha trabalhado em outros textos, especialmente no livro A Escritura e a Diferença, publicado em 1967, e no livro A Farmácia de Platão, publicado em 1972. Mesmo sem serem temas em destaque nesses três livros, A Shoah e O Silêncio parecem estar sempre presentes nesses trabalhos de Derrida. Para aprofundar as relações do mal de arquivo com esses temas, destacarei algumas ideias desenvolvidas por Benjamin e Agamben. De alguma maneira, Agamben, Derrida e Benjamin estiveram próximos nos anos 90 e no início dos anos 2000. Entre 1986 e 1993, Agamben foi o diretor do Programa Itália no Colégio Internacional de Filosofia, em Paris, colégio que teve Derrida como um de seus fundadores. Além de ter sido responsável pela edição dos escritos de Benjamin na Itália, Agamben também produziu estudos importantes sobre o filósofo alemão. Na década de 90, Benjamin aparece em vários trabalhos de Derrida. No livro Força da Lei, publicado em 1994, os textos de Benjamin ganham destaque nas suas reflexões. Nesse período, parece haver um diálogo implícito entre Agamben e Derrida sobre alguns temas e conceitos, tais como o dispositivo, o arquivo, o testemunho, o estado de exceção, a Shoah e o silêncio. Numa coletânea de textos intitulada O que resta da ditadura,
registros de um seminário organizado por Edson Teles e Vladimir Safatli, diversos autores discutem as heranças da última ditadura empresarial militar no Brasil, um pouco como fez Agamben ao analisar as heranças da Shoah no livro O que Resta de Auschwitz. Nesse livro, ao avaliar as contribuições de vários autores sobre o tema, o filósofo Paulo Arantes questiona a posição assumida por Rancière no livro Ódio à Democracia. Eu cito Paulo Arantes, abre aspas, "não posso me estender a respeito, mas desconfio que o argumento geral do livro nos incluiria no pelotão dos inconformados com o presumido escândalo libertário da democracia. E, por isso mesmo, teimaríamos na absurda convicção de que o conteúdo real de nossa democracia reside no estado de exceção. Daí a necessária correção de tamanho disparate. Não vivemos em campos de concentração, submetidos às leis de exceção de um governo biopolítico, etc. Pelo contrário, vivemos num estado de direito, só que oligárquico." Fecha aspas. Ainda que assevere que não vivemos numa democracia, Rancière discorda da tese de que os campos de concentração e o estado de exceção se fazem presentes nas democracias liberais. Essa tese foi desenvolvida justamente por Agamben no livro Estado de Exceção, publicado em 2003. Invadius, um livro sobre o mesmo tema, publicado no mesmo ano, Derrida também analisa a presença do estado de exceção nas democracias burguesas. Agamben e Derrida aproximam essa tese às críticas de Benjamin a essa forma de democracia. Agamben relaciona essa tese a uma passagem do ensaio sobre o conceito de história de Walter Benjamin, publicado em 1940. Eu cito, abre aspas, "a tradição dos oprimidos nos ensina que o estado de exceção em que vivemos é, na verdade, a regra geral. Precisamos construir um conceito de história que corresponda a essa verdade. Nesse momento, percebemos que nossa tarefa é originar um verdadeiro estado de exceção. Com isso, nossa posição ficará mais forte na luta contra o fascismo." Fecha aspas. Numa série de conferências para empresários da cidade de Bremen, em 1949, logo após um ostracismo acadêmico provocado por sua afinidade e participação no governo nazista, Heidegger interpreta o extermínio humano como sendo uma política de Estado. Na conferência intitulada O Dispositivo, que alguns anos depois inspiraria o ensaio A Questão da Técnica, Heidegger reconhece os campos de extermínio nazistas como um dos dispositivos dessa política. Eu cito Heidegger, abre aspas, "o trabalho nos campos é hoje uma indústria agroalimentar motorizada, o mesmo, no desdobramento da sua essência, que é a fabricação de cadáveres nas câmaras de gás e nos campos de extermínio. O mesmo que os embargos econômicos que visam reduzir países inteiros a um estado de fome. O mesmo que a fabricação de bombas de hidrogênio." Fecha aspas. Segundo Emmanuel Fey, essa fala de Heidegger não representa um pedido de desculpas público. Nessa conferência, ou em qualquer outro texto em que faz menção aos horrores do nazismo, Heidegger nunca nomeia os carrascos ou suas vítimas. Por outro lado, como Benjamin também faz, Heidegger abre uma perspectiva para compreendermos a presença da lógica e dos mecanismos políticos de dominação dos campos de concentração e do estado de exceção nos dias atuais. É fundamental ressaltar, como fez o sociólogo Paulo Silveira, meu pai e interlocutor acadêmico, que o ensaio de Benjamin antecipa o uso das câmaras de gás, que, em 1942, foram utilizadas no genocídio de 1,5 milhão de judeus. A Shoah guarda na história uma absoluta especificidade, seja pela quantidade assustadora de judeus que foram presos, torturados e assassinados, seja pelas razões políticas, econômicas e ideológicas que motivaram essa barbárie.
é no mínimo hipócrita a insinuação de Heidegger de que um dispositivo seja o responsável pelo genocídio. Os carrascos e suas vítimas têm nomes. As câmaras de gás foram inventadas e empregadas pelos nazistas. Para entender o que resta de Auschwitz, não basta compreender sua lógica e seus mecanismos políticos de dominação. É preciso conhecer os grupos de poder que promoveram a solução final e, como afirma Derrida, por uma exigência de justiça, é preciso lembrar os nomes de todos aqueles que os nazistas pretenderam destruir. Um outro ensaio de Benjamin aproximou os trabalhos de Derrida e Agamben. Trata-se do texto Para a Crítica da Violência, publicado em 1921, sob o impacto do assassinato de Rosa Luxemburgo e de outras lideranças socialistas da Liga Spartacus, em janeiro de 1919, por uma unidade das Freikorps, milícia de oficiais e militares que se tornaria um dos berços do Partido Nazista. Derrida analisa esse ensaio numa conferência preparada para um encontro ocorrido em 1990 sobre o nazismo e a solução final, publicada na segunda parte do livro Força da Lei. 13 anos depois, Agamben também analisa o ensaio de Benjamin no texto Luta de Gigantes acerca de um vazio, publicado no livro Estado de Exceção. Antecipando o que ainda estaria por vir, Benjamin tece uma série de relações entre a democracia parlamentar e representativa, o direito, e o monopólio legal da força ou da violência, a palavra dos sinônimos de Gewalt, pelo Estado. Em seu ensaio, Benjamin destaca que a polícia, uma instituição do Estado moderno, acumula as funções de instaurar e de manter o poder do direito. Em suas cuidadosas análises desse texto, Derrida toma a polícia como um conceito central. Eu cito Derrida, abre aspas, antes de ser ignóbil em seus procedimentos, na inquisição inominável à qual se entrega, a polícia moderna é estruturalmente repugnante, imunda por essência, em razão de sua hipocrisia constitutiva. Sua ausência de limite não lhe vem apenas de uma tecnologia de vigilância e de repressão, que já se desenvolvia de modo inquietante em 1921. Ela provém, igualmente, do fato de que a polícia é o Estado, é o espectro do Estado, e que não se pode rigorosamente atacá-la sem declarar guerra à ordem da res pública. Fecho aspas. Como bem anota Agamben, em momento algum do seu ensaio, Benjamin utiliza o termo estado de exceção. Todavia, ele está sugerido no texto, seja pelo debate que estabelece com o jurista ultraconservador Carl Schmitt, que estudou o tema, seja pela intensificação da violência policial que Benjamin condena. Formalmente, o estado de exceção só se estabelece na Alemanha no dia 28 de fevereiro de 1933, quando Hitler promulga o decreto para a proteção do povo e do Estado, suspendendo os artigos da Constituição de Weimar relativos às liberdades individuais. Esse parece ser justamente um dos grandes méritos dos textos de Benjamin, reconhecer os germes da destruição. Numa entrevista recente para o El País, Agamben afirma que seus estudos sobre dois autores tão diferentes como Benjamin e Heidegger permitiu-lhe tomar as ideias de um como contraveneno às ideias de outro. Talvez essa seja uma boa perspectiva para compreendermos a importância do conceito heideggeriano de dispositivo no trabalho de Derrida. Provavelmente, o filósofo acrescentaria outros contravenenos a esta receita, como as pesquisas de Freud e os poemas de Paul Celan. Nas conferências de Bremen, cujas ideias principais foram retomadas no ensaio A Questão da Técnica, traduzido e publicado na França já em 1958, Heidegger vale-se de um jogo de palavras para mostrar a influência dos dispositivos na vida moderna. Para explicar o conceito de dispositivo, em alemão, Gestell, Heidegger
acrescenta um hífen ao substantivo, destacando assim o prefixo ge do verbo stellen, que pode ser traduzido como dispor, colocar, ordenar, etc. A etimologia da palavra gestell, explica Agamben, é análoga à etimologia do termo latino dispositio. Segundo Heidegger, a palavra gestell, na palavra gestell, o verbo stellen conserva as ressonâncias dos verbos restellen, colocar para fora ou fabricar, e darstellen, colocar à vista ou expor. Como afirma Heidegger numa das conferências de Bremen, o dispositivo coloca à disposição, das gestell, stellt. Mais ainda, o dispositivo como que impõe, be stellt, aquilo, e somente aquilo que ele coloca para fora e à disposição. Nessa perspectiva, sustenta o filósofo, as pessoas são afetadas pelos dispositivos não apenas quando usam os instrumentos tecnológicos que lhes cercam, mas, sobretudo, quando suas afecções e comportamentos passam a reproduzir o modo de funcionamento desses instrumentos. Eu cito Heidegger, abre aspas, a ameaça ao homem não vem primeiramente das máquinas e aparelhos potencialmente letais da tecnologia. A ameaça autêntica já tocou o homem em sua essência. Fecha aspas. Derrida reconhece na técnica da escrita as características do conceito heideggeriano de dispositivo. No livro Fedro, de Platão, um jovem sofista convida Sócrates para dialogarem sobre o amor. O rapaz não se coloca, de fato, a dialogar. Ele apenas tenta recitar de cor um discurso escrito por um sofista de renome. Ao apresentar dificuldades para repetir as palavras do discurso, Sócrates aconselha o jovem a ler o texto. No fim do diálogo, valendo-se da narrativa de um cidadão egípcio, Sócrates critica a escrita e seus efeitos para a memória e para a aprendizagem. Eu cito Sócrates, Platão, abre aspas, este conhecimento terá, como resultado, naqueles que terão adquirido, tornar suas almas esquecidas, uma vez que cessarão de exercer sua memória. Depositando com efeito sua confiança no escrito, é do fora, graças às marcas externas, e não do dentro, e graças a si mesmos, que rememorarão das coisas. Não é, pois, para a memória, mas para a rememoração, que tu descobristes um remédio. Em grego, farmácon. Fecha aspas. O jovem sofista não se arrisca a discorrer de improviso sobre o amor. Se ele não pudesse recitar de cor ou ler o texto, provavelmente ficaria em silêncio. Aqui está a ambiguidade da palavra grega pharmakon, que Platão e Derrida destacam. A escrita é, a um só tempo, remédio e veneno. O que Platão chama de memória não é a recitação de um texto decorado. Para ele, isto é apenas a rememoração. A memória, outro sim, exige um trabalho de pensamento que traga à tona ensinamentos adquiridos por uma pessoa frente àquilo que se lhe apresenta no presente. Nas mãos do jovem sofista, o texto escrito não funciona como a lembrança evocada por Sócrates da narrativa do cidadão egípcio. A escrita não lhe deixa brechas, não lhe abre alternativas, não se desdobra as diferenças, enfatiza Derrida. Confiante na beleza e na relevância do texto que tem em mãos, o jovem sofista não exercita a própria memória. Ou melhor, como sugere Heidegger a respeito da influência dos dispositivos, o rapaz adapta o seu discurso e as possibilidades da experiência do diálogo ao modo de funcionamento daquele aparato técnico. Num texto sobre Freud, publicado em Escrita e Diferença, Derrida analisa outro dispositivo que exerce o papel de auxiliar da memória. Preocupado em compreender o funcionamento do aparelho psíquico, no ensaio Nota sobre o Bloco Mágico, de 1925, Freud se encanta com a fabricação de um pequeno brinquedo cujas possibilidades de arquivamento de conteúdos superariam os da escrita.
O brinquedo é uma tábua de cera ou de resina na qual a criança pode desenhar ou escrever sem utilizar lápis ou canetas. A pressão dos seus dedos ou de um material pontiagudo permite que os traços sejam registrados na superfície do objeto. Uma folha de celuloide transparente protege essa superfície. Quando essa folha é separada da superfície de cera, os traços registrados aparentemente desaparecem. Uma criança mais curiosa, e são todas, todavia, logo percebe que esses traços não foram completamente apagados. Eles permanecem marcando sutilmente a superfície de cera. Na interpretação de Derrida, esse dispositivo reproduz duas características fundamentais que Freud identifica no aparelho psíquico: a conservação indefinida e o poder de recepção ilimitado. Ainda que seja um dispositivo eficiente para a conservação de arquivos, a escrita não possui a capacidade ilimitada de recepção. Com o uso, o espaço do papel ou de qualquer outro material onde se possa escrever fica preenchido. Mais de 20 anos depois de publicar Escrita e Diferença, Derrida volta a esse texto de Freud no Mal de Arquivo. Desenvolvendo a posição assumida no texto anterior, o filósofo critica as limitações desse dispositivo. Como analisa Platão sobre a escrita e como Heidegger deduz sobre os dispositivos, o bloco mágico também representa a memória exteriormente. Sem dúvida, o bloco mágico parece oferecer mais recursos do que a escrita, e seu funcionamento sugere uma maior espontaneidade com relação às formas de recuperação dos arquivos armazenados. No entanto, analisa Derrida, todo e qualquer registro de um arquivo implica na técnica de repetição e num lugar exterior de consignação. Para que uma coisa seja memorizável ou arquivável, é preciso promover a repetição de uma percepção ou impressão vivida. Por outro lado, mesmo que algo seja arquivado no aparelho psíquico, esse arquivo ficará consignado em algum lugar externo à experiência concreta imediata. Ao que parece, nesse ponto, o foco da crítica de Derrida não é a existência deste ou daquele dispositivo, mas o próprio ímpeto ou desejo de repetição e de arquivamento. Eu cito Derrida, abre aspas, se não há arquivo sem consignação, em algum lugar exterior que assegure a possibilidade da memorização, da repetição, da reprodução ou da reimpressão, então, lembremos-nos também que a própria repetição, a lógica da repetição e até mesmo a compulsão à repetição é, segundo Freud, indissociável da pulsão de morte, portanto, da destruição. Fecha aspas. O arquivo é o produto da repetição, da compulsão à repetição. Seja qual for seu conteúdo e o uso que dele possamos fazer, como um vírus que se instaura num programa de computador, ele registra a pulsão de morte e a pulsão de destruição no dispositivo de arquivamento. Um arquivo que não deixa de se repetir, que não pode ser esquecido, tende a apagar a própria capacidade de armazenamento dos dispositivos. O arquivo sempre trabalha, afirma Derrida, contra si mesmo. Paradoxalmente, o arquivo fabrica o esquecimento e o silêncio. De certo modo, ele também fabrica a morte. Não são os dispositivos da técnica que fabricam a morte, como parece sugerir Heidegger. São os homens que fabricaram os dispositivos, e foram os nazistas que fabricaram as câmaras de gás e promoveram o horror do genocídio de milhões de judeus. Os arquivos da Shoah são, fundamentalmente, arquivos de silêncios. Todavia, percorrendo os versos do poeta Paul Celan e de outros sobreviventes dos campos de concentração, Derrida e Agamben produzem trabalhos importantes sobre o testemunho da impossibilidade da fala. Nos livros Homo Sacer, O Poder Soberano e A Vida Nua 1, de 1995, e no livro O Que Resta de Auschwitz, de 1998,
Agamben toma o campo de concentração como um dispositivo de poder que consiste na materialização do estado de exceção. No primeiro livro, o filósofo reconhece a presença desse dispositivo em qualquer espaço no qual o estado produza uma zona de indistinção entre o externo e o interno, entre a exceção e a regra, o lícito e o ilícito, na qual os próprios conceitos de direito subjetivo e de proteção jurídica deixem de fazer qualquer sentido. No segundo livro, Agamben parece reconhecer a presença desse dispositivo em todas as pessoas que o Estado tenha lhes retirado as condições mínimas de dignidade. A partir da análise de vários relatos dos sobreviventes dos campos de concentração nazistas, Agamben depara-se com a situação extrema dos prisioneiros que eram chamados de muçulmanos. Tanto os prisioneiros quanto os carrascos usavam esse termo para se referirem àqueles que tinham perdido a relação com o mundo. O termo muçulman nos remete à palavra árabe muslim, que designa quem se submete incondicionalmente à vontade de Deus. Após passarem por um tipo de sofrimento, por todo tipo de sofrimento e de humilhação, alguns prisioneiros têm suas vontades completamente destruídas. A imagem dos muçulmanos, que passavam a maior parte do tempo encolhidos no chão em meio às próprias fezes, era utilizada pelos carrascos como uma ameaça às suas novas vítimas. Para compreender os muçulmanos, argumenta Primo Levi, é preciso lembrar os horrores enfrentados pelos prisioneiros dos campos. Eu cito Primo Levi, abre aspas, a desnutrição, a privação e os outros sofrimentos físicos, que é tão fácil e econômico provocar, algo que os nazistas eram mestres, são rapidamente destrutivos. E antes de destruir, paralisam. Ainda mais quando são precedidos por anos de segregação, humilhação, maus tratos, migrações forçadas, dilaceramento dos laços familiares e ruptura dos contatos com o resto do mundo. Fecha aspas. As reflexões de Agamben sobre o significado do testemunho partem também de um depoimento de Primo Levi sobre os muçulmanos. Eu cito, abre aspas, não somos nós, os sobreviventes, as autênticas testemunhas. Nós, sobreviventes, somos uma minoria anômala, além de exígua. Somos aqueles que, por prevaricação, habilidade ou sorte, não tocamos o fundo. Quem o fez, quem fitou a górgona, não voltou para contar, ou voltou mudo. Mas são eles, os muçulmanos, os que submergiram. São eles as testemunhas integrais, cujo depoimento teria um significado geral. Fecha aspas. Ali onde o arquivo só pode ser o registro dos silêncios, como fez Poussin em muitos dos seus poemas, resta o testemunho dos sobreviventes que conviveram com a tristeza muda dos muçulmanos. Para Agamben, é fundamental que o testemunho dos sobreviventes trate daqueles que de maneira alguma poderiam testemunhar. Em algumas conferências dos anos 90, Derrida trabalha com versos de um poema de Poussin que soam em português como ninguém testemunha pelo testemunho. Fecha aspas. Os sobreviventes dos campos não podem testemunhar o que não viveram, por mais próximos que pudessem estar dos muçulmanos. Mas eles podem testemunhar, afirma Agamben, a condição daqueles que foram colocados no ponto limite no qual o nexo entre a subjetivação e a dessubjetivação parece ter se rompido. É nesse contexto que a tomada da palavra adquire um sentido pleno, como possibilidade de fala que demanda uma subjetividade que ainda está por nascer. Interrompo minha fala relembrando os versos da epígrafe do poema Silêncio, do poeta judeu Osip Mandelstam, ex-prisioneiro dos campos de concentração soviéticos. Eu cito Osip. Ainda não é nascida, é só canção e poesia, e está em plena harmonia
com tudo o que é vida. Fecha aspas. Obrigado. Passar a palavra, então, para o Fábio Landa, psicanalista, autor de ensaios sobre a criação teórica em psicanálise, juntamente com Fox de Derrida, que é um texto de Derrida. Talvez o Fábio possa falar mais sobre isso depois. Tradutor de Derrida e Levinas para o português. Então, Fábio. Antes de começar, eu queria pedir desculpas para vocês, que eu vou impor durante 30 ou 40 minutos o horror da minha voz. Quer dizer, vocês me desculpem. Eu quero te agradecer, Paulo, Tânia, me darem mais 5 minutos. Eu estou brigando com uma afonia, eu espero conseguir terminar. Então, tolerância, por favor. Inevitável que, quando a gente fala de arquivo, eu sou um arquivo, e sempre acontece a mesma coisa. Eu vim aqui para uma coisa absolutamente banal, um colóquio, e, de repente, eu cruzei com o Paulo, e, de repente, os meus arquivos, eu suponho que os arquivos do Paulo também começaram a desfilar rapidamente. Então, olho para o Paulo, eu vejo os meus queridos Paulo Silveira e Luísa Fernandes, com quem eu tive o privilégio de partilhar muito tempo e que eles tiveram tanta importância para mim. Um abraço para o meu... Será a psicanálise uma ciência? A definir ciência. Judaica. A definir judeu. Em 1946, Imre Hermann escreve no artigo O que é psicanálise? A psicanálise é uma ciência e não tem, portanto, uma visão do mundo. Mas é uma ciência que tem a ver com o homem. Ela tem, então, uma visão do homem. É essa visão do homem que atraiu sobre ela a atenção dos inimigos da liberdade. Encontramos nela também o reflexo de movimentos científicos e sociais de grande alcance, que certamente pertencem a uma época. Mas é a psicanálise, contudo, que cabe portar a responsabilidade e o peso. É por um breve exemplo que eu me proponho esboçar a visão psicanalítica do homem. Eu sonhei. Eu sonhei uma dessas noites que andava numa rua larga. Do outro lado da rua, um cavalo morto, deitado. Atrás de mim, alguns soldados se precipitaram em minha direção. Eu não sentia medo, se bem que me passou pelo espírito a ideia de que eles poderiam me obrigar a enterrar o cavalo. Pensei, contudo, que minha idade poderia me proteger. Continuo meu caminho. Diante de mim, uma montanha coberta de uma floresta densa. Minha rota passa por lá. Novamente, deveria ter medo. Porém, não sentia, apesar de anoitecer. Ora, eis o que diz a psicanálise. Nesse sonho, eu estou com toda a realidade do meu ser. Como todo sonhador, em cada um dos meus sonhos, eu estou com todo o meu passado e todo o meu presente. 1946, que data? O ano da primeira publicação desse artigo em Budapeste. De 40% a 70% das cidades europeias destruídas. Algumas reduzidas a ruínas. Milhões de homens e mulheres errando nas estradas. Para uma parte deles, o retorno ao que poderia ainda lembrar a vida de antes era uma iniciativa puramente suicidária. As brasas do ódio ainda fumegantes. Os gritos e urros não estavam ainda digeridos e arquivados. Seja pela memória, seja por qualquer outra coisa, arquivos talvez, então os gritos soavam ameaçadores. A sobrevivência estava longe de estar assegurada. Numa linguagem que não permite a mínima ambiguidade, o autor extrai da ferocidade que atingiu o pensamento, e em particular a psicanálise, os fundamentos da psicanálise. Ele nos diz claramente, a psicanálise, sendo uma ciência, não tem visão de mundo. Naquele momento era necessário dizer, tempo da guerra, em que se livravam as ideologias da época, não deixando nenhum espaço vazio nos discursos, aparece claramente dito, a psicanálise não tem visão de mundo. Porém, sim, ela tem uma visão do homem. E também, sem deixar lugar para nenhuma ambiguidade, afirma que é essa visão
que os inimigos da liberdade não podem suportar. Qual é o fundamento da psicanálise? Nós o encontramos na primeira página, o sonho. O sonho do autor, não um caso clínico, uma observação, um tratamento. O sonhador sonha e conta seu sonho. O sonhador sai dos escombros e apresenta seu sonho. Sonho tão caro a Freud, fundador da doutrina. O autor o segue e apresenta imediatamente um sonho e nos coloca no universo da interpretação. Ele interpreta, nos dá algumas associações e tudo recomeça. Nós somos tomados pelo jogo. Queremos sobreinterpretar, questionar, outras pistas. O jogo da vida recomeça. As palavras e a vontade de conversar a noite inteira. E por que não? Queremos saber mais. E a psicanálise e seu sonho vivem. Antes de mudar de século, a profanação de uma tumba em Carpentras, na França, trouxe o presidente da República Francesa para as ruas. Ainda antes de rasgar a última folha do calendário do século, quando se ouviram os velhos gritos de morte aos judeus, comoção nacional. O século mudou. Um rapaz morreu, depois de ser torturado, durante 3 semanas, por uma autodenominada, com orgulho, a Banda dos Bárbaros. Queriam seu suposto dinheiro, já que pertenciam a uma raça que possui muito dinheiro. A manifestação de indignação não atingiu mais do que um punhado de participantes, que andavam pelas ruas molhadas de outono, observados por trás de cortinas pudicamente afastadas por alguns moradores moderadamente curiosos. Recentemente, o assassino de 4 crianças em Toulouse é tido como herói e exemplo. Os professores saltam uma parte do currículo, exatamente a respeito da Shoah, e, sem insistirem, apanham. A morte de uma aposentada jogada pela janela e de outra queimada viva não atraiu mais do que algumas páginas num processo moroso na justiça. Um teatro fez casa cheia por anos, cantando paródias do tipo Shoah Ananás, quer dizer, Shoah Abacaxi. Sua vedete inventou um gesto, a quenelle, que hoje tornou-se símbolo de identificação entre pares da mesma tribo. Esse teatro recebeu com honras o pai do negacionismo francês, Robert Faurisson, que outrora fora prefaciado por ninguém menos que Noam Chomsky, em nome da liberdade de expressão. Em 2001, Ian Gross publica um pequeno livro, Vizinhos, de um fato circunscrito, como queriam alguns, um detalhe da história. O caso de uma aldeiola polonesa de 3 mil pessoas, na qual metade da população queimou a metade da população judaica numa granja, gentilmente cedida por um dos habitantes, posteriormente, convenientemente ressarcido dos prejuízos. O que pareceria ser um episódio marginal, insignificante, diante da multiplicação das carnificinas, tornou-se uma questão de o que é o povo polonês. Recentemente, Gross participou de um colóquio em Paris. O que seria uma reunião restrita de especialistas quase levou ao linchamento de Gross, porque a honra da nação tinha sido conspurgada. Claro que no florilégio de gritos e urros não faltaram os clássicos do judeu porco, assassino de criança e o recém-incorporado fascista. O livro mostra a devastação do alcoolismo e da decadência moral durante a guerra, quando toda a piedade foi sacrificada pela perspectiva de pilhagem, concluindo que aqueles que colaboraram com uma das tiranias foram os mesmos que colaboraram com a outra. E nas últimas linhas desse livro, afirma que são os antissemitas, e não os judeus, que contribuíram para assentar o regime nazista na Polônia na pós-guerra. E abre uma indagação, que foi o tema do seu livro seguinte, Medo. Por que os que tentaram ajudar e salvar seus vizinhos judeus tiveram de se esconder, calar ou exilar-se? Gross escancara os motivos da luta implacável pela posse e interpretação dos arquivos, a proteção ou a destruição feroz deles ou de uma parte deles, o porvir. E quem terá autoridade de determinar esse porvir?
Esse livro foi, segundo o próprio Gross, um ato de renovação da historiografia. Um ato que Derrida reconhece em Yerushalmi, seu interlocutor de eleição e mal de arquivo. Quando Tânia... E chegou a hora dos agradecimentos. Quando Tânia, a quem agradeço calorosamente, que eu não conhecia até então, me contactou para propor uma reunião sobre o mal de arquivo do Derrida, numa universidade, fiquei intrigado, mais do que intrigado. Discutir ciência, o que é ciência? Judeu, o que é judeu? Psicanálise, ciência judaica? Hoje, em 2019, em plena tempestade, na qual navegam as palavras e o pensamento, em meio a berros e bombas e surdez, caro coroa, besteira ou crueldade? Como em toda tempestade, é imprevisível chegar a bom porto ou naufragar, mas navegar é preciso. A simples proximidade dessas duas palavras, ciência, judeu, é incômoda. Em outros tempos, com algumas variações, essa proximidade é quase inadmissível, se não risível. Tão disparatado é o seu prestígio. Hoje, ainda, a palavra ciência é pronunciada com algum respeito, ainda, e escutada com algum respeito, ainda. A palavra judeu, da linguagem corrente aos níveis mais elevados da reflexão, como em Heidegger ou Jung, está ligada à falta, à ausência, ao defeito e, sobretudo, ao malefício, más intenções, perigo, iminência dos crimes mais atrozes, da sangria de crianças ao deicídio, sobretudo a maquinação perpétua e sistemática para a tomada do poder universal, questão de arquivo e do guardião do arquivo, até se tornar o paradigma do mal, como mostra Polyakov em Causalidade Diabólica. Mal que deve ser extirpado a qualquer custo ou preço numa batalha apocalíptica para a vitória do bem sobre o mal, isto é, o desaparecimento definitivo do judeu do seio da humanidade e do apagamento mesmo da palavra judeu, como mostra Jean-Claude Billner em As Tendências Criminosas da Europa Democrática, numa purificação última da própria língua. Poderíamos considerar que Derrida, nesse texto, Mal de Arquivo, toma precauções inabituais. Ele insistia para não abusar do termo introdução. Segundo ele, introdução é uma confissão de uma dívida que se pretende pagar por uma promessa que jamais vai ser cumprida. Em Mal de Arquivo não há introdução. Porém, uma longa nota do fora do texto, um por favor inserir, depois um exergue, seguido de um preâmbulo e ainda um avant-propos. O texto mesmo é chamado Teses, pequena parte do conjunto, seguida ainda de um pós-scripto. Por favor, me perdoem a metáfora medíocre. Um médico diante de um caso grave e intrigante. Ele examina e reexamina para se assegurar. Não está seguro do diagnóstico. O caso não se enquadra em nenhum protocolo. Chama um colega de outra especialidade com quem conversa longamente. E assim, com todas essas precauções, o caso aparece com Derrida e Yerushalmi. Seria a psicanálise uma ciência judaica? Derrida se encaminha para o seu território predileto. Nessa conferência, já que ele fala a psicanalistas, não sendo psicanalista. Essa observação é também simplória, já que mereceria uma longa explicação a respeito de quem é psicanalista, o que está longe de estar resolvido e menos ainda de encontrar um mínimo consenso, mesmo entre os ditos psicanalistas. Mas passemos. E sendo obrigado a falar de história, sem ser historiador, o que também mereceria uma longa discussão, aberta por Salo Baron e Yerushalmi, sobre a historiografia, tal como é concebida, e a historiografia judaica, que obriga uma especificação depois dos trabalhos de Gershon Scholem. Seu território predileto de Derrida parece ser o teatro. A partir dos anos 90 até a sua morte, os anos em que eu segui seu seminário, uma intuição não desprovida de uma certa comicidade e, portanto, de um certo incômodo, foi se insinuando até não me deixar mais. A maneira pela qual apreendi o seminário. Que cada sessão era uma peça de teatro. E Derrida, antes de mais nada, um ator-autor. Longe de qualquer show, uma peça de teatro. O ritual era sempre o mesmo.
depositar a maleta na mesa, retirar o texto, tirar a echarpe inverno ou verão, olhar ao redor, talvez para conferir se havia algum lugar vago, nunca havia, sentar, aproximar o microfone e, sem mais nenhum gesto, começar a falar, ler, declamar, com uma caneta na mão para corrigir eventuais falhas. Certa vez disse que se orgulhava de jamais ter chegado atrasado ou interrompido para beber água. E a cada vez o texto era outro. A entonação de voz era outra. O clima era outro. Na dependência do seu interlocutor. Artaud, Blanchot, Levinas, Freud, Mandela, Nietzsche, Marx, a lista longuíssima. Uma vez levantou-se da cadeira, a única que me lembro, para ler uma carta de Blanchot. Cada interlocutor era um convidado de honra, mesmo quando seria assassinado. Levinas disse que sua leitura de Totalité et Infinie foi um assassinato com anestesia. Eram amigos. Levinas escreveu um livro para se explicar com a leitura de Derrida e consignar a recepção e a pertinência do questionamento. Como diria talvez Ferenczi com um certo contentamento. A adaptação da família à criança, em todas as suas declinações, do analista ao analisando, de um interlocutor ao outro. Mesmo sentimento quando lemos os casos clínicos de Freud. Cada caso merece seu estilo e, no limite, modificação da teoria, o que Freud jamais hesitou fazer. Nesse território teatral ao qual está habituado, seu hábitat, poderíamos dizer, o teatro permitirá a Derrida uma abertura inusitada. Tanto da parte do filósofo quanto do historiador. Para um tema especial, é necessário encontrar a língua para dizê-lo. O teatro há de proporcionar a língua e o espaço dramático. Yerushalmi, ao final de alguns capítulos de um historiador erudito, obedecendo aos mais estritos cânones acadêmicos, no seu Moisés de Freud, escreve um monólogo com Freud, que Derrida deveria ser o título do livro de Yerushalmi. O resto, sendo uma introdução ou comentário. O contorno da cena na qual Derrida nos introduz e se introduz, digamos, é de uma calidez grave, e que talvez forneça o registro de uma certa leitura, de uma certa escuta. Derrida diz, esse livro, Moisés de Freud, me impressionou fortemente. Sua descoberta recente me deu a pensar. Mais do que eu poderia dizer aqui. Me acompanhou ao longo da preparação dessa conferência. Assim sendo, ela será dedicada, naturalmente, a Yosef Haim Yerushalmi. Por uma razão que se esclarecerá mais tarde, talvez, ousarei dedicá-la ao mesmo tempo aos meus filhos e mesmo à memória do meu pai, que se chamava também Haim, como a vida mesma. Nesse contexto, e talvez só nele, é que possivelmente as palavras ciência e judeu possam estar próximas por um breve momento. Derrida se explicou sobre o judaísmo e a judeidade em múltiplas ocasiões. Em Judeidades, em Circuncisão, escrito com Geoffrey Bennington, numa frase de rodapé, é preciso escutar Hitler. Interrogado, praticamente ocupou uma sessão do seu seminário para responder, dessa vez sem papel para ler. Em outra nota, o paradigma de Auschwitz. Existiria algo pior do que Auschwitz? E ele responde, sim, um Auschwitz que não terminaria. Gerações e gerações de seres vivos, determinados do nascimento à morte, pelos desígnios de um cientista nazista. Isso em um animal que logo sou. Para dizer da sorte que os humanos reservam aos animais. Esse texto, talvez, também sobre história, desta feita, a história da filosofia, tal como ela é contada por nós, os humanos. Aos animais sempre falta alguma coisa. Ou não são capazes de aprender, de se comunicar ou de sentir. Derrida subverte. Pretende uma nova história da filosofia a partir de um neologismo. Animo. A-N-I-M-O-T. Que funciona perfeitamente em francês. E eu suponho que ressoa muitíssimo bem em qualquer língua. Animou.
Uma história em que o homem não tira nada do animal para, em seguida, contar a história do homem. Que história seria essa? Talvez como o pintor que pinta com um raio de luz, o analista que analisa com um raio de obscuridade, o filósofo pensa com um raio de sensibilidade. Cada manhã me levanto e me deparo com a minha gata esperando seu leite. Nu, diante dela, sinto que deveria sentir vergonha. Teria minha gata um rosto? Ou então, piso numa barata. E não sei se é uma pedra ou um ser vivo. Meu pé sabe. Derrida nos explica que o mal de arquivo tem dois fios condutores, ambos interrogando os psicanalistas, sem que esses possam responder imediatamente ou ensaiar não responder. O primeiro é uma longa explicação com Freud e a pulsão de morte na origem e como condição de existência de um arquivo que não se confunde com a memória ou qualquer coisa que se lhe assemelhe. A noção de arquivo obriga os psicanalistas a terem de contar e recontar a sua própria história a partir do ensinamento de Freud, dos múltiplos dispositivos de arquivamento até tornar possível a história psicanalítica da psicanálise. Isso somente se dará quando o que Derrida chamou de impressão freudiana estiver no centro da cogitação da própria possibilidade de contar. Não se pensa mais hoje sem Freud. Nicolas Abraham dizia que a doutrina psicanalítica obriga a uma conversão mental. A impressão freudiana é, ao mesmo tempo, a impossibilidade de historiar sem considerar o aparecimento da psicanálise, a presença de Freud e a impressão em Freud da circuncisão. Esse fio é tido ao fim por uma formulação. Não há arquivo sem impressão e sem um lugar de impressão, mesmo que seja o próprio corpo. O segundo fio condutor, apresentado por Derrida, é uma longa discussão com o historiador Yosef Haim Yerushalmi, da qual surge a questão sem resposta, esperando resposta. Será a psicanálise uma ciência judaica? A cena com Yerushalmi apresenta-se de imediato como complexa. Por trás da simplicidade do monólogo, de alguém que assiste ao monólogo, as linhas se cruzam vertiginosamente. Derrida, leitor e espectador, introduz na cena seus destinatários dessa conferência. Seu amigo Yosef Haim, seus filhos e seu pai. Yerushalmi, por sua vez, se dirige a Freud, dizendo-se não analista, não historiador. E, no entanto, como analista e como historiador, introduz um documento crucial, que ele se atribui à autoridade da primeira tradução integral. A dedicatória num exemplar da Bíblia, em hebraico, do pai de Freud, Jacob, a Freud Sigmund, numa língua, o hebraico, que Sigmund não pode negar saber ler. Introduz mais ainda. A filha de Sigmund, Ana, que diz numa comunicação, num congresso de psicanálise, em 1977, na Universidade Hebraica de Jerusalém. No decorrer de sua existência, a psicanálise estabeleceu relações com diversas instituições universitárias, nem sempre com resultados satisfatórios. Ela se viu frequentemente rejeitada por elas, criticavam ter a psicanálise métodos imprecisos, de chegar a conclusões que não se prestavam a verificações experimentais, de não ser científica e mesmo de ser uma ciência judaica. Qualquer que seja o valor que se prestará a esses denegrimentos, é, eu creio, esse último qualificativo que, na circunstância presente, pode ter a função de um título de glória. Arquivo. Estamos advertidos desde o princípio do mal de arquivo. O mal de arquivo não é um conceito, é uma noção. Arquivo sofre. Praticamente não pode existir sem uma destruição, que pretende destruir a possibilidade mesmo de se estabelecer um arquivo, o que é chamado de uma pulsão arquiviolítica por Derrida. E não pode deixar de existir. Tal a paixão que anima o estabelecimento de um arquivo,
paixão que torna urgente estabelecer alguma rota percorrida. No dizer de Derrida, a impaciência absoluta de um desejo de memória que cega a abertura para o porvir. Momento problemático, onde o arquivo parece tender a conformar-se em arquivamento. Surge a maldita psicanálise para nos lembrar e perturbar a calma, lembrando a balbúrdia do vive e o porvir. O arquivo de Derrida se volta para o pai Raim e, sobretudo, para os filhos, num gesto de ousadia, sic. A abertura do passado não existiria sem a porta para o porvir. A porta do passado não se abre sem abrir a porta do porvir. Passado e porvir estão indissoluvelmente ligados. Talvez seja o motivo, a força motriz, a paixão insatisfeita que compele Yerushalmi, após ter escrito um imenso tratado sobre uma obra de Freud, Moisés e o Monoteísmo, quando o livro já poderia ser considerado como acabado, a entrar no território nada acadêmico de uma conversa com os mortos. E a Derrida de conferir a esse monólogo com Freud um lugar central nas suas cogitações. Ninguém, nem mesmo grandes espíritos como Yerushalmi ou Derrida, se dirige ao território de escutar os mortos, por aventura. A excursão ao território dos mortos é sem volta. Sabe-se de antemão que haverá uma transformação essencial. Hamlet é a lição, talvez uma das mais recentes. O território dos mortos é uma destinação obrigatória quando o território dos vivos tornou-se sufocante, irrespirável. Vai-se ao território dos mortos em busca da verdade, tão cara a Freud, seu leitmotiv. Mesmo num determinado momento, distinguiu a verdade histórica e a verdade material, numa sede insaciável de justiça. Como diria Levinas, o homem responsável, ele julga, ele não espera a história para julgar. Como diria o mesmo Nicolau Abraham, citado acima, a abertura de uma cripta só se faz por um julgamento em boa forma. Vivos e mortos, confrontados, encontram uma linguagem na musicalidade da justiça. Ambos a querem e sem ela o caminho não pode seguir. Lei Brochmann, em Passo de Cego nesse Mundo, escreveu um magistral julgamento em Amsterdã, no qual todas as gerações, vivos e mortos, se encontravam. Um homem morto, pouco importa, vivos e mortos estão em julgamento, se levanta e diz que quer que o verdicto que portava até então seja revisto. Ele matara a esposa e a filha e foi por isso julgado um monstro. Ele quer, em vista do destino das últimas gerações, que seu julgamento seja revisto e ele seja considerado um profeta. Sua mulher e sua filha tiveram todas as honras, diz ele, devidas aos mortos, enquanto as últimas gerações foram tratadas de não mortos, não existentes, coisas. Como diziam os nazistas, Stücken, para dizer dos judeus. E por que não? Ele não quer ser absolvido ou liberado. Ele já espera um julgamento. Yerushalmi, trazendo o peso dos documentos lidos, relidos e considerados longamente, um erudito, ou como o chama Derrida, um scholar, é implacável na sua conversa com Freud. Ele até promete guardar segredo de tudo o que for dito, mas ele quer saber da boca de Freud, dele em pessoa, o que ele já sabe ter sido dito em outras ocasiões, em privado ou na clandestinidade. O peso da palavra do historiador diante do fundador da doutrina. Lembre-se de todos os discursos sobre a ciência alemã e a ciência francesa em vigor então, o que não implicava que seu conteúdo não fosse de acesso e aplicação universais. Por que não, nessas condições, uma ciência judaica? E, no caso, justamente, a psicanálise. E um pouco além.
Mas eis que o senhor... não pôde ultrapassar os seus temores. Tanto é que em público, o senhor conservou suas velhas inibições e continuou a se conduzir com uma discrição tática. Eu não o critico. O senhor agiu assim porque não poderia ter agido de qualquer outra forma. Eu vim simplesmente informá-lo que o seu zelo foi inútil, que nada mudou. Nada mudou. A história fez da psicanálise uma ciência judaica, e é esse título que ela continuou a ser atacada. Pode ser que a firmeza de Yerushalmi não seja uma mera irreverência. Provar algo na face do outro. Talvez a firmeza de Yerushalmi seja um grito de socorro. Ele pede ajuda ao único personagem que tem o poder e peso da autoridade para permitir-lhe respirar. Ele foi em busca de Freud no território dos mortos, em busca de algo indispensável aos vivos, entre os quais se encontra. Não foi em busca de um passado nebuloso apenas, foi em busca de uma abertura para o porvir. O senhor nos deixou, caro professor Freud, às vésperas de uma guerra que o senhor não podia prever com todos os seus horrores, nem que ela terminaria pelo aniquilamento de um terço do povo judeu. O senhor pensava também que as psicoses de massas são inacessíveis aos argumentos. Contudo, existem momentos na história nos quais protestar, mesmo que isso não sirva para nada, torna-se um imperativo categórico. Ao meu conhecimento, entre 1939, data na qual já não havia mais nada a perder, e o final da Segunda Guerra Mundial, nenhuma instância oficial de nenhuma organização psicanalítica oficial elevou a voz para denunciar a destruição dos judeus, nem mesmo da psicanálise. Tudo se passa como se estabelecer um elo direto entre os judeus e a psicanálise fosse um tabu. Afora alguns casos recentes, as coisas não mudaram muito no seio dos institutos de psicanálise ou na prática da ortodoxia. Eu abro um parênteses simplesmente para dizer... seguindo um pouco os trabalhos da Priscila e da Tânia, que nos anos 60 e 70 teve aqui no Brasil e na América Latina um caso que envolveu gravemente a psicanálise e os psicanalistas e o Instituto de Psicanálise. Quem descreveu muito bem isso foi Helena Besselmann Viana, quando se descobriu que um supervisor analista de data supervisionava um candidato analista, e esse candidato analista dividia seu tempo entre o seu gabinete de consultação e o DOPS. Yerushalmi, nesse périplo, nesse estranho território aos mortos, face a face com Freud, o único que tem autoridade, patriarca fundador, um devedor, por sua vez, de seu pai, arquipatriarca da psicanálise, é o único que o historiador amante dos arquivos reconhece poder dizer o que precisa ouvir. Não lhe basta o dizer da filha de Anna Freud, de Anna, filha de Freud. Ele precisa escutar da boca de Freud e promete na última linha. Eu lhe peço, professor, eu diria, eu imploro. Caro professor, diga-me, eu prometo guardar o segredo. Nesse clima, as confissões sussurradas se fazem ouvir. Derrida nos diz, o historiador só fala do passado, como Yerushalmi, diz ao final do seu primeiro texto, que eu li dele sobre os marranos, com os quais eu, Derrida, dizendo ele, com os quais eu secretamente sempre me identifiquei, não digam a ninguém, e cuja história cripto-judaica parece, no fundo, em muito, a história da psicanálise. Nesse clima de confidências e de verdades, enfim ditas, Derrida, por sua vez, questiona Yerushalmi. Mas cada vez que um historiador, enquanto tal, se retira e deixa falar, por exemplo, o espectro fotográfico ou o fantasma de Freud, é o sinal de um respeito diante do porvir, do porvir do porvir. Então, ele não seria mais um historiador. Não existe história ou arquivo do porvir.
diz o bom senso. Um historiador, enquanto tal, não estaria concernido pelo porvir, que, afinal, tampouco se interessa pelo historiador. Existiria, então, um historiador da promessa? Está dito. Yerushalmi, um estranho historiador que está concernido pelo porvir. E, por isso, indo ao território espectral, buscar na boca do fundador da doutrina algo que possa dar esperança, guardar a esperança do porvir. Muito prosaicamente, que os institutos de psicanálise se levantem diante do desaparecimento da psicanálise. E, menos prosaicamente, que um tabu se desfaça. A ligação da psicanálise ao judeu. Derrida diz de Yerushalmi. Para Yerushalmi existe uma essência determinante e irredutível da judeidade. A judeidade é justamente a espera do porvir, a abertura em relação ao porvir, a experiência do porvir. Isso seria o próprio do judeu. Não apenas a esperança, não apenas uma esperança do porvir, mas a antecipação de uma esperança específica do porvir. Aqui se impõe a lembrança de um título de um dos livros de Bion, Memórias do Futuro. Fedida, em algum seminário, disse uma frase que permanece ressoando. O pior inimigo da psicanálise há de se procurar na casa de Freud. Sim, a casa de Freud precisa de Freud. Yerushalmi, o historiador concernido pelo porvir, estranho historiador e Derrida, o marrano, não pode ter sido mais eloquentes. O psicanalista não pode deixar de correr o risco de uma interpretação. E vocês me perdoem. Como toda interpretação, ela é pontual. O destino da interpretação, qualquer interpretação, é incerto. A clínica, e só ela, é soberana. E só a clínica decide. É a lei. Em 1929, Theodor Lessing começou a escrever um texto extremamente difícil. Um daqueles livros que nos caem nas mãos e as queimam. Os olhos não podem se desgrudar das letras e, ao mesmo tempo, lutam desesperadamente para olhar para qualquer outro lado. Ao final, a digestão se faz muito dificilmente. O autor nos adverte que trata-se de um particularismo, mas que se refere a todo o gênero humano. Theodor Lessing não amava a psicanálise, como tantos outros da época, Krauss, Musil, Canetti. E, no entanto, tenderia a pensar que, em respeitando, que esse texto poderia render tanto a psicanálise. Trata-se de O Ódio de Si Judaico. E termino aqui a minha exposição com uma conclusão, talvez, muito provisória. Lessing diz que me seja permitido, escondendo meu próprio corpo, dizer ao filho mal nascido e o mais indigente do gueto, e me permita, nessas condições, colocar algumas questões ao mundo não judeu. Vocês sabem o que significa amaldiçoar pedaço de terra no qual se deve crescer? Receber de suas raízes o veneno como comida? Vocês sabem o que significa ser mal nascido, saído de um leito bordado de cálculo e de egoísmo artificial? Mal protegido, habituado aos golpes ou à doçura? E odiar. Odiar durante toda a sua vida. Odiar sem nenhuma razão. Seu pai, sua mãe, seus professores, seus formadores, todos aqueles que nos construíram, modelaram, segundo sua própria má imagem, sem que tenhamos sequer ter querido nascer, nem vir ao mundo e, sobretudo, um tal mundo. Os analistas, e não apenas eles, têm grande trabalho para fazer. Honrar Freud. Realizar a conversão mental. A dita revolução psicanalítica. Ou então, desjudaizar Freud é continuar negociando, seis por meia dúzia, guardando ciosamente tabus. Obrigado.
Bom, obrigado, Fábio. Já vou abrir a palavra para vocês, que terão o desafio de conversar com essas excelentes exposições, riquíssimas exposições. Eu só, enquanto vocês se aquecem, vou fazer apenas um comentário para abrir a nossa conversa aqui. Em 2000, foi realizado um encontro em Paris, convocando psicanalistas de vários continentes, mas, sobretudo, franceses e latino-americanos, chamado Estados Gerais da Psicanálise. Nesse encontro, a conferência de abertura, a conferência principal e o convidado principal foi Jacques Derrida. Nessa conferência, que se chamou Estados da Alma da Psicanálise, sobre a soberana crueldade, Derrida faz, como inúmeras vezes fez, novas provocações aos psicanalistas, novas provocações à psicanálise. E entre essas provocações, ele jocosamente cita uma situação de um amigo dele, psicanalista, que teria comentado com ele numa ocasião que ele teria se tornado psicanalista porque ele não tolera sangue. Derrida, então, alude a uma menção de Nietzsche sobre a crueldade, dizendo que Nietzsche teria pensado a crueldade como alguma coisa que não teria termo, e também não teria termo oponível. Ou seja, a crueldade como algo que não teria termo e também não teria contrário. E o Derrida diz, mas eu acho que, a despeito das proximidades inúmeras que existem entre Nietzsche e Freud, para Freud, a crueldade não teria termo, mas ela teria contrário. Talvez, como provocação, nesse momento, sugerida pelo Derrida, o contrário da crueldade, ou seja, aquilo que, de alguma maneira, poderia produzir o efeito de estancamento da crueldade, é justamente a palavra, é o dizer. E o dizer tendo como guarida uma escuta. Eu associei imediatamente isso com o que dizia o Primo Levi, com o que aconteceu com o Primo Levi, que, a despeito de ter produzido os seus primeiros testemunhos em 1948, ele só foi publicado na década de 60. Dori Laube, um dos grandes pesquisadores e formadores de arquivos de testemunho psicanalista americano, um dos organizadores dos arquivos Fortunoff, que é um dos maiores arquivos em vídeo sobre as vítimas do Holocausto, dizia: não é que não haviam testemunhos na década de 40 e na década de 50, é que não havia quem pudesse escutá-los. E, por fim, então, retomando essa quase ironia que Derrida faz a esse seu suposto amigo psicanalista, a gente talvez poderia concluir, né, de que esse psicanalista teria se livrado do sangue, mas não teria se livrado da crueldade. Então, passo agora a palavra a vocês para que coloquem questões, comentários, mas, sobretudo, para criar um clima de conversa aqui entre as pessoas que apresentaram esses ricos trabalhos e vocês que nos deram a honra de vir assistir. Queria também avisar as pessoas que estão pela internet que elas podem enviar suas questões pela internet, que a gente vai ler aqui e propor para os nossos convidados para que eles possam também conversar. Tá? Então, é isso. Passo a palavra para vocês. Só levantem as mãos que estiveram presentes, caso queiram perguntar ou comentar algo. Enquanto vocês se aquecem, tem uma pergunta aqui já da internet. Ela é endereçada à Tânia, mas eu acho que qualquer um pode comentar essa pergunta. Tá? Então, vou ler. Primeiramente, gostaria de parabenizar os organizadores e a mesa. Muita emoção, emocionante e altamente instigante tudo que foi falado e levantado até agora.
Pergunta. Admitindo que os suportes digitais são hoje um lugar privilegiado de consignação, seriam eles também meios protéticos, ausentes de materialidade, por assim dizer? E assim sendo, não insinuariam a dissolução do arquivo tal qual o conhecemos até aqui? Hoje, compra-se memória, entre aspas, para armazenar pastas de arquivos. Não deixa de ser interessante a inversão? Ou o advento do digital seria tão somente o arquivo trabalhando a priori contra si mesmo, citando Derrida? Gostaria então de saber, perguntei essa da Tânia, mas que eu também passo para aqueles que quiserem comentar. Tânia, podia começar. Como é o nome da pessoa? Liliane Brum. Liliane. Liliane Brum. É bom. É, desafio essa pergunta, né? Também acho que a gente pode circular aqui, vou tentar ver. Eu acho que tem até um... Acho que resgatando um pouco da fala, principalmente do Paulo, né, acho que tomou muito bem a questão do arquivo como algo que só acontece porque existe uma técnica de repetição e uma técnica de consignação e uma exterioridade fundamental. Senão, não há arquivo. Né? Acho que o Derrida deixa isso bem claro. E aí eu acho que tem toda uma discussão sobre qual exterioridade. Né? Por exemplo, na obra, o Derrida ele faz uma questão, endereça uma questão à psicanálise a esse respeito, né? Quando ele diz o que seria da psicanálise, como seria o arquivo, né, da psicanálise, uma vez que seria a mesma a psicanálise das cartas, por exemplo, né? Que pensando que a psicanálise se deu muito via comunicação epistolar, e aí o Freud com o Flies, enfim, a carta. E aí tem uma hora que o Derrida pergunta, mas e aí? E se, com o advento do e-mail, o que seria da psicanálise se não fossem as cartas? Né? Uma vez pensando não mais nas cartas, e nesse outro modo de arquivamento, que é o e-mail, a psicanálise, então, não teria? Não existiria a psicanálise? Como seria a psicanálise desse modo? Né? Eu não sei. Acho que é uma questão instigante. Né? Acho que a gente vê as novas técnicas, a gente vê os meios imediatos de arquivamento, a gente vê os WhatsApps, a gente vê, para além do e-mail, né? A gente vê aquilo que... conservação da memória, o apagamento da memória. Eu não sei, eu gostaria de pensar mais fundo essa questão, queria saber se alguém aqui pode me ajudar. Gostaria? Acho bastante instigante essa discussão. Vou puxar um pouco para a minha área de conhecimento, que é o campo do Museu das Artes. Né? Eu acho que, na verdade, essa questão da memória digital, do suporte digital, ela exacerba uma discussão que já vem tendo. Né? Porque, mesmo quando você pensa no digital, ou você pensa na nuvem, a nuvem não é um espaço abstrato, metafísico. A nuvem se materializa também nos computadores. Então, essa dialética do imaterial com o material continua existindo. Eu acho que, de fato, a discussão da memória também passa, né? A memória também passa a ser quantificável, né? Quanto de memória tem o seu computador, né? Então, acho que a discussão da febre de arquivo, né, como o próprio Derrida fala, e a discussão da memória se torna, de fato, um lugar importante dentro da contemporaneidade, passando aí pelos vios do digital. Mas eu acho que a discussão continua a mesma. Você mesmo falou como arquivamos, de que forma arquivamos, porque sabemos, por exemplo, que o taguear, quando você tagueia uma informação, por exemplo, que foi todo o exercício das fake news agora, né, quando você tagueia, você está nomeando. Então, a discussão ela continua a mesma. Eu acho que ela, na verdade, se extrapola, como que a gente arquiva, de que modo se arquiva. Né? E, de fato, no campo do digital... Né, no campo museal, existe toda uma discussão de como você pensar esses acervos, né, que dialogam com a questão do suporte digital. Né, uma obra de arte, por exemplo, em vídeo, por exemplo. Né, então, existe um apagamento, de fato, como é que você vai arquivar esse material? É a repetição. Você faz um arquivo do arquivo. Né, então, essa repetição do arquivo, né, que o próprio Derrida
coloca. Eu acho que exacerba a questão, mas existem questões específicas, né? Como você arquiva, de que maneira... questão do papel do Wikileaks, por exemplo, né? É, enfim. Só complementar uma coisa aqui pensando, né? Eu acho que tem uma primazia, acho que o Derrida dá uma primazia à questão do como arquivar, e pensando, acho que tentei dizer isso, o quanto a técnica do arquivo determina o conteúdo. Nosso modo de arquivar vai ser determinante para novos conteúdos ou repetições, enfim. Então, tem uma coisa que é anterior, ele põe esse peso na questão do como arquivar, da técnica. Então, a pergunta é pertinente para pensar nas vicissitudes contemporâneas e nos efeitos todos, né? Nas mudanças. Tive vontade de tratar um pouco desse tema e acabou que não seria possível no tempo, e tratando de três autores e tal, mas ele percorre um pouco o que me parece ser um debate entre Derrida e Agamben também, né, sobre os novos dispositivos, seus efeitos e né, formas de relação de poder, né, especialmente nos textos mais recentes do Agamben, mas também do Derrida. De forma alguma, eu teria condições de refletir sobre qual psicanálise poderia ser possível se Freud fosse contemporâneo a esses dispositivos. Mas, na malandragem do filósofo, que a rigor não é de ciência alguma e se mete a falar sobre todas, me chama a atenção até um pouco do ímpeto aqui do encontro, de trazer para um tema atual, né, do efeito que esses novos dispositivos, né, tiveram, né, nas últimas eleições aqui no Brasil e, pelo jeito, nos Estados Unidos também. Né, então, algo que já parecia, de alguma maneira, repercutir na escrita, em tempos remotos, né, o efeito no diálogo, na reflexão, até no texto do Platão, que Derrida vai retomar lá do Fedro, né, do rapaz que não fala por si mesmo, que não improvisa sobre um tema, mas ele precisa repetir o texto consagrado, alguma coisa assim. Nesses dispositivos novos, eu até tenho medo, eu leio seriamente o Agamben, eu não uso celular, não tenho medo dessas coisas. De fato, e da interferência que isso possa... WhatsApp, essas coisas... Né? Daqui a pouco eu vou perder meu emprego, porque as pessoas não se conformam que eu não tenha esse meio de comunicação e que eu não esteja 24 horas por dia, portanto, disponível a qualquer forma de atividade de trabalho ou qualquer outra coisa. Mas, enfim, o Agamben também não tem celular e tem medo também, como eu. Mas o que a gente tem acompanhado no Brasil... Né, para cada perspectiva de questão, tema, tem a resposta pronta, né, e repetida. Né, em algum momento pensei que pudesse ser um avanço, então as pessoas parecem mais politizadas e informadas sobre um monte de questões. Não, elas estão repetindo, né, a resposta pronta encomendada pelo agente, pelo camarada que, de alguma maneira, quer sustentar a relação de poder. E a todo momento, então, como todos estão levando lá a resposta pronta nos seus bolsos, se surgir a questão e o debate, temos a resposta pronta, e repita, até que todos desistam de conversar com aquela pessoa. Né? Então, para a psicanálise, eu não sei, mas para a sociedade, esses dispositivos me assustam muito. Você disse que fazer uma pergunta para um judeu é mais ou menos comprar uma irritação, porque um judeu jamais responde uma pergunta que não seja por uma outra pergunta. Então, hora das confissões. Eu sou judeu, então eu vou irritar vocês. Eu tenho só perguntas. As perguntas são as seguintes. Primeiro, será que o processo de arquivamento dispensa qualquer material à sua disposição? Eu tenderia a dizer que não. Quer dizer, eu posso multiplicar um infinito os meus lugares de impressão. Eu posso multiplicar ao infinito meus lugares de guardar a memória. Eu arquivado, eu arquivo, eu não dispenso absolutamente nenhum. Então,
Hoje em dia, a gente vê, por exemplo, o trabalho de escultura dos corpos. Os corpos, eles estão se tornando o suporte de pinturas. Hoje em dia, as tatuagens, por exemplo, elas não são mais meros divertimentos. Existem pessoas que estão cobertas, do cabeça aos pés, de tatuagem. Chama atenção? Claro. Existem algumas manifestações artísticas em que o artista utiliza os próprios materiais como material de expressão e o próprio corpo como material de transformação. Tirar o próprio sangue. Recentemente, me chegou, eu não estava aqui no Brasil nessa época, a repercussão que teve o assunto daquele ato, digamos, sei lá, sexual, pornográfico, erótico, que depois foi repercutido infinitas vezes. De outra parte, me vem à memória, inevitavelmente, a colônia penitenciária do Kafka. Quer dizer, se imprime sobre mim alguma coisa que eu não tenho a mínima ideia do que seja, aquilo que se imprime sobre mim é sempre fruto de um sadismo que não termina jamais, e eu não sou capaz de ler aquilo que se imprime sobre mim. Eu dependo absolutamente do outro para que o outro leia a sentença que foi impressa em mim. E parece que a gente vive hoje em dia, mesmo que exista multiplicidade, a impressão que dá é que o arquivamento, ele absolutamente não toma conhecimento da multiplicidade das possibilidades de arquivo. Ele não dispensa nenhuma. Último exemplo, última coisa que me ocorre é a multiplicação dos sintomas e, ao mesmo tempo, a rapidez pela qual a gente se dispõe a apagar os sintomas. Então, eu tenho alguns colegas que dizem que os catálogos de remédios e de doenças, eles se multiplicam com uma tal velocidade que, num determinado momento, a gente não vai ser capaz mais de fazer conjuntos de sintomas, porque a gente vai encontrar moléculas para aplacar cada sintoma, de tal maneira que não vai ter mais um conjunto de sintomas. Vai ter uma miríade de sintomas com uma miríade de moléculas que matam o sintoma na origem. O que que nós vamos inventar para manifestar o nosso mal-estar? Seguramente a gente vai inventar alguma coisa. Bom, está aberto para vocês participarem. E alguém? Uma mão aí? Você pode falar no microfone? Isso, Josh, porque está gravando. Ok. Bom dia a todos, aos palestrantes, à audiência. A minha pergunta é bastante pessoal e interessada. Meu nome é Rodrigo, sou do Departamento de Medicina Preventiva, mas minha formação é como historiador. E eu resolvi, num gesto de um leitor teimoso, já que eu ouvi falar que tem os palestrantes, aqueles que não são especialistas em Derrida, então eu sou o leitor teimoso. Então, resolvi ler algumas obras do Derrida e tentar aproximá-la do pensamento de um historiador de ofício. E, no diálogo com meus colegas, inclusive com orientandos, eu sofri bastante resistência. Todas as vezes que utilizar um certo vocabulário, como, por exemplo, espectro, que Derrida chamava de antologia ou espectrologia, para estudar um hospital. Tentar fazer uma leitura poética de determinadas fontes e obter determinados resultados que pudessem ser conversados com pares. Então, minha pergunta é a seguinte. De que maneira um historiador de ofício, eu falo da comunidade dos historiadores, poderia se beneficiar de um pensamento derridariano, de alguma de suas indecidíveis ou quase noções, para discutir temas como, por exemplo, o revisionismo e o negacionismo? De que maneira um historiador se beneficiaria, portanto, das reflexões do Derrida para discutir temas dessa natureza, por exemplo? Podem ser outros, eu coloquei esse porque é um polemos, né, que dá margem a muita conversa. Mas a pergunta essencial é essa: como é que o pensamento derridariano
poderia contribuir para o trabalho do historiador. Agradeço a todos. Obrigado. Quem gostaria de começar comentando? Quem? Ah, você... Você quer perguntar? Usa o microfone, então, e a gente junta umas três perguntas, né? Eu sou Cleide, do Departamento de Psicanálise, do Instituto Sete Sapiens, e eu queria só que... Eu não entendo nada de Derrida, mas a história do arquivo, a história da memória, quando vocês foram, inclusive, comentando agora a primeira resposta, né, me fez pensar no tempo. Eu gostaria que vocês pudessem incorporar nessa discussão como atua o fator tempo, porque a minha pergunta vem de que há uma rapidez, então, em comunicação, como todos falaram, rapidamente se guarda em algum lugar, né, se arquiva numa pasta e tal, sem o menor chance de processamento, né, porque parece que tudo tem a mesma dimensão que essa dimensão de rapidez, de estar por dentro. Então, essa ideia de uma memória, de um registro, com todas as características que vocês descreveram, para mim também ressoa como uma ânsia, talvez isso tenha a ver com o Derrida, que fala de um impulso para o arquivo, né? Mas que também não se materializa numa aproximação a isso. Fica como uma segurança, não sei dizer exatamente, alguma coisa que não se presentifica necessariamente. Então, se vocês têm alguma reflexão sobre essa questão da velocidade do tempo hoje, dessa proliferação de... E estou falando de notícias mesmo, de comentários, né, via WhatsApp e e-mail, que ficam... Há uma necessidade de guardar, mas que não se atualiza, né? Parece que ela não vira processo. É um pouco por aí, não sei se fui clara, se deu para entender a minha dúvida. Sim, acho que foi bem clara. Alguém gostaria de comentar da mesa? Mais alguma pergunta, por enquanto, a gente somar? Usa o microfone, tá? Bom dia, meu nome é Thaís, e eu sou estudante de psicologia da UFRJ, e a minha pergunta não tem muito a ver com as perguntas precedentes. Na verdade, acho que vai acabar se desdobrando em duas questões. Primeiro, para a Tânia, eu peguei um fragmento de um comentário que você fez, eu escrevi aqui, em que você mencionou o inconsciente como uma instância produtora de restos e rastros, inclusive contra esse apagamento, esse silenciamento. Eu achei uma ideia muito interessante, difícil de entender. Eu gostaria que você comentasse mais a respeito. E, a partir da fala do Fábio, eu fiquei pensando também nesse mal de arquivo, na própria construção da história do movimento psicanalítico e o quanto que a trajetória da psicanálise no Brasil e na América, particularmente na América do Sul, vem sendo apagada e não sendo elaborada, inclusive as articulações ou os não ditos dos psicanalistas durante o período da ditadura civil, empresarial, militar no nosso país. E também gostaria que isso fosse comentado por você ou por outros participantes aqui da mesa, que eu acho um tema muito fecundo também nesse momento para pensar o que nós, né, na psicanálise, faremos a partir do que foi propriamente destruído, né, da nossa história. Então, é isso. O que acho melhor comentar são várias perguntas bem trabalhosas. Quem quer comentar? Acho que eu posso começar. Posso começar comentando sobre a sua pergunta da história, né? Acho que você me fez pensar numa parte do ensaio, numa parte não, né? Na verdade, um pouco do que motiva o Derrida a construir o Mal de Arquivo, né? Que tem a ver com uma crítica à historiografia, né? Acho que tem uma posição do Derrida nesse ensaio, que é um pouco, que é uma crítica, na verdade é uma crítica ao arquivo, quando eu falei aqui, né, tentei dizer, de uma
uma denúncia do Derrida, uma concepção de arquivo que não dá conta, né, que, na verdade, acaba desembocando na produção de arquivos do mal, né, que é, na verdade, esses dossiês, esses trabalhos que vão ficando recalcados aí ao longo da história, que não permite o acesso, né, só vai desembocando em silenciamento, vai, talvez eu possa dizer assim. E, na verdade, é uma crítica ao arquivo, mas é uma crítica a uma ideia de conceito, né, mais do que o arquivo. Ele vai combatendo esse logocentrismo que marca o conceito, né, isso que uma concepção mais homogênea, né, ou mais estanque de conceito e de arquivo. E eu acho que ele está fazendo uma crítica à historiografia, né, diretamente. Ele faz uma... Acho que ele traz aí uma contribuição de que é preciso olhar para além dessa racionalidade, desse logocentrismo que marca a história, essa crítica. Acho que tem uma coisa da visão limitada do historiador, né, a esse respeito. Ele traz o contrapelo, acho que, como a Priscila falou, trazer um outro lado. Né, e eu acho que a obra contempla isso. Não sei se eu te respondi. Falar. A sua questão também sobre a história, que talvez eu tenha melhores condições de poder falar alguma coisa, mas eu não sei exatamente os temas, eu não sou historiador, mas roubando já um pouco a fala do Fábio, das coisas que ele traz, né, do que ele apresentou, o Fábio acompanhou 15 anos, né, de seminários com o Derrida, e deixa claro, e a gente tem um pouco acesso a isso, né, pelo registro, quer dizer que é uma obra, é um trabalho marcado fortemente pela oralidade, né? Então preparava-se conferências para serem compartilhadas, e aí trazia os autores dos arquivos à presença, né, mesmo aqueles que não estavam mais, ou não estavam de jeito nenhum. E a questão que o Fábio vai circulando na sua fala da ciência judaica e do pensamento judaico, e bonito, né, do quanto o porvir está intrinsecamente marcado no trabalho do Freud, mas certamente também do Derrida. Né? Então, sei lá, eu gostaria de pesquisar mais no futuro, certamente tentarei acompanhar essa hipótese, mas de que isso bastante presente também em textos de Benjamin, por exemplo, né, não tinha destacado, percebido isso tão claramente no Freud, mas de que todo o discurso esteja, de alguma maneira, marcado com a perspectiva do porvir, mesmo porque são pessoas que estavam vivendo o terror. Cada vez mais, infelizmente, a gente vai entender isso agora no Brasil. Mas o entender novamente. Mas, então, sei lá, sugeriria que alguma coisa que o Derrida pudesse, de fato, como outros judeus, em específico o Derrida, né, contribuir para um historiador, como ler o presente, né, absolutamente marcado pela necessidade do porvir. Né, isso, mas aí eu já não sei, e aí uma provocação ao Fábio, se um não-judeu compreenderia perfeitamente isso, né? Ou se compreenderia da mesma maneira que um judeu pode compreender a absoluta necessidade do porvir, compreendendo o passado e o presente. Né? Acho que, infelizmente, a gente vai se aproximar disso agora, mas, né, dos nossos pensamentos, atos e produções e arquivamentos e releitura dos arquivos, né, estarem marcadas pela absoluta necessidade do porvir. Não posso deixar de reagir à tua provocação. Judeu não é uma questão de raça. Judeu não é uma questão de quem é meu pai e minha mãe. Judeu não é uma questão de em qual sinagoga eu vou. Os judeus são danados. Eu disse que tinha um judeu náufrago. Ele estava sozinho numa ilha, e daí ele construiu duas sinagogas, uma na qual ele frequentava e a outra na qual ele não botava os pés.
Quer dizer, judeu não tem nada que ver sequer com a religião. Não é uma... Como dizia Levinas era... ele separou isto de uma maneira meio escandalosa, porque ele publicava os seus livros de filosofia num editor, e ele publicava os seus livros de judaísmo num outro editor. E ele dizia o seguinte: a condição judaica é de tal maneira frágil que basta um momento de distração e eu deixo de ser judeu. Basta eu parar de escutar. Não matarás. Eu deixo de ser judeu. Não importa que minha mãe, meu pai, as 10 gerações anteriores tenham sido puros judeus. Eu parei de escutar o não matarás. Eu paro de ser judeu imediatamente. Não é uma questão de... Eu volto à questão do tempo. É a questão do ato. O ato é categórico. Eu faço de um jeito, eu sou uma coisa. Eu faço de outro, eu mudo de identidade imediatamente. Então, o judaísmo não é religião, não é um povo, seguramente não é uma raça. E eu fico horrorizado quando a questão raça, e a palavra raça, eu pessoalmente eu fico perplexo. Na verdade, me dá vontade de seguir o Yerushalmi, e não voltar mais. Eu quero ir para o país dos mortos, lá eu vou me encontrar com o povo Selã, com toda essa gente, porque raça, e verificar o poder da palavra raça hoje em dia, é uma coisa que me deixa... Pessoalmente, eu não tenho resposta para isso, eu só tenho minhas tripas que se rebelam. Mas voltando à questão do judaísmo. O judaísmo é uma questão de condição. Uma condição é que não é Deus que me diz não matarás. O não matarás é, sobretudo, uma questão de teatro. Eu estou diante do mais fraco duelo, o elo mais fraco da cadeia humana. Qual é o elo mais fraco da cadeia humana? A viúva, o estrangeiro e o órfão. É deles que eu escuto o não matarás, e é ele que instaura em mim. Não é que ele me ordena, ele instaura no meu interior um conflito. Qual conflito? Você pode me matar, mas você não há de me matar. E sou eu que resolvo, no interior do meu conflito, se eu mato ou não mato, depois de ter escutado o elo mais fraco da cadeia, que é a viúva, o estrangeiro e o órfão. A outra condição judaica, ela também é uma condição do porvir. Para voltar na questão do porvir. O porvir não é futuro. O Derrida insiste muito nessa questão. O porvir é a abertura para aquilo que já está. Não é o futuro, é a antecipação do futuro. É quando o futuro não está no futuro, porque o futuro nunca vai chegar. O futuro é o porvir está. Do mesmo jeito que o porvir está, o meu passado está. Eu não tenho acesso ao meu passado se eu não tenho acesso ao meu porvir. Eu não tenho acesso ao porvir se o passado está bloqueado. Essa é a outra questão. De tal maneira que, só para dar um passo adiante, a questão do historiador. Se eu penso na desconstrução e na psicanálise, só para a gente pensar um exemplo. Quando o Martin Lutero, traduziu a Bíblia em alemão, aconteceram duas coisas. Primeiro, a Bíblia não era mais a mesma, e segundo, o alemão deixou de ser o mesmo. Quer dizer, não é mais o mesmo. Muito tempo depois, quando Hitler apareceu, ele queria apagar isto. Ele apagava o quê? A Bíblia, a tradução da Bíblia, mas só que uma coisa inapagável, que é o impacto, a impressão de uma tradução. Quer dizer, a Bíblia não é mais a mesma depois da sua tradução em alemão, e o alemão não é mais o mesmo. Tanto que os nazistas foram obrigados a criar uma língua nazista.
O Victor Klemperer, por exemplo, nos deixou um dicionário da língua nazista. Como é que a gente lê alemão? Em nazista. A gente, as palavras, elas são transformadas. De tal maneira que, para Derrida, e Derrida é central nisto, existe uma impressão freudiana. Quer dizer, depois do aparecimento de Freud, acontece alguma coisa. O que que acontece? Por exemplo, em Freud, Freud não tem nenhuma palavra que ele utiliza que não seja a palavra da linguagem comum. Sexo, economia, dinâmica. Ele não emprega palavras que não tem na, estão na linguagem comum. Mas, depois de Freud, ninguém mais escuta sexo do mesmo jeito que a gente escutava sexo e sexualidade antes de Freud. Hoje em dia, ninguém mais vê uma criança antes e depois de Freud. Quer dizer, um dos pilares da psicanálise. Eu só sou psicanalista, eu aceito alguns pilares. Um dos pilares da psicanálise é aceitar a sexualidade infantil. Se eu não aceito a sexualidade infantil, a minha identidade psicanalista não está sustentada. De tal maneira que criança. Eu não penso mais uma criança antes de Freud. Eu penso uma criança depois de Freud. E depois de Freud, eu sou obrigado a reconhecer que a gente reprime uma criança como a gente respira. A gente mente, a gente educa, a gente faz uma porção de coisas. Menos escutar uma criança. Uma criança nunca é escutada. De tal maneira que a consideração que eu tenho a respeito de uma criança e a respeito da família, ela não é mais a mesma. Daí temos um problema. Porque o arquivo, se eu me precipito na paixão da memória, entre aspas, eu viro fundamentalista. Porque eu bloqueio o porvir. O porvir está bloqueado. Como eu estou apaixonado pelo meu percurso, e como a paixão da memória me obriga, como todo apaixonado, a me lançar de corpo e alma numa paixão fulgurante, eu bloqueio o porvir. Nesse momento, eu me torno um fundamentalista. Então, o porvir e o passado, eles são duas aberturas indissociáveis. O que é que faz o historiador? O historiador, ele é um tradutor, pelo menos do ponto de vista de uma desconstrução. Porque ele tira de uma matéria bruta e ele faz o quê? Ele faz um ato poético. Porque se o historiador fosse apenas um cara que datava e arquivava fichas, ele não era mais historiador. Na hora que o historiador tira do bruto, a matéria bruta, alguma coisa, ele faz rigorosamente um ato poético. Ele descreve alguma coisa, apresenta alguma coisa, e a apresentação dessa coisa abre-se para o porvir, porque ele está fazendo um ato performativo. Ele performa alguma coisa. Ele cria alguma coisa que não existia antes. É verdade? É verdade. Mas é mais ou menos verdade também. Porque o poeta também, ele nunca lá é o grande verdadeiro. Ele inventa uma moda. Mas se ele não inventasse essa moda de dizer, a brutalidade da natureza permaneceria na brutalidade da natureza. Vou falar do ponto de vista da história da arte. Né? Pegando essa última fala do Landa, dessa figura do historiador como tradutor, né, que trabalha dentro desse contexto de um ato performativo, né, foi um pouco exatamente o exercício que a gente encontra dentro do contexto da história da arte, de escrever essa história contra apelo, que leva em consideração os contextos locais e a realidade local, né, das vivências. Então, a princípio, por exemplo, quando no início da minha fala, né, a história da arte hegemônica, linear, né, um discurso que se prega como hegemônico, linear, de que no Brasil os artistas brasileiros estão só copiando o que a Europa está fazendo. Né, e o que se verifica, se você acredita isso como discurso, o que se verifica é que não foi assim.
Né? Então, o exercício desses historiadores trabalharem, né, com arquivo, entendendo o arquivo aqui dentro de um contexto ampliado, a obra de arte enquanto arquivo também, não só uma obra de arte que trabalha com uma temática arquivo, mas como ela sendo um documento de uma narrativa que se quer fazer, né, um todo o movimento do entendimento, né, dos contextos locais. Então, quando se fala hoje, dentro do contexto da arte, as questões que se dizem respeito ao conceitualismo na Latina América, ou na produção da arte latino-americana, em função de situações sociais e políticas que a gente estava vivendo, que são muito diferentes de um suposto conceitualismo, uma produção conceitual nos Estados Unidos, por exemplo, que tem um caráter mais metalinguístico. Então, eu acho que um pouco essa figura desse ato performativo, né, esse eterno movimento do historiador, no meu campo específico, não sou uma historiadora da arte, eu trabalho com crítica, mas o que é, se possível, é ver esse movimento constante dessa reescritura no sentido de uma escritura contra apelo. Né? Mais comentários? Alguém gostaria de... Eles ficaram devendo as outras duas perguntas. Então, se vocês quiserem comentar as outras duas... Quer falar? Não, eu acho que, sobre a questão da... Primeiro, como é seu nome? Thaís, né? Primeira questão da Thaís. Eu acho que, quando eu falei do inconsciente como produtor de rastros e restos, em relação a uma... No sentido de uma resistência a uma força de apagamento, eu acho que estou dizendo... do inconsciente como sistema de memória, né? Acho que estou pensando uma concepção de como se faz a memória dentro da psicanálise, né? Pensando, acho que o Derrida explora, pensando o caminho do Derrida, principalmente dá para pensar o projeto para uma psicologia científica, dá para pensar na Carta 52, né? E dá para pensar no bloco mágico que foi citado pelo Paulo. E eu acho que também tem a ver com uma aposta psicanalítica de uma construção narrativa, de uma memória que se faz através de traços, de marcas, que demandam tradução. Né? Então, acho que isso que eu quis um pouco mostrar no meu trabalho. Acho que se existiu um hino do apagamento, existiu depois o hino da produção. Né? É preciso escutar aquilo que fica recalcado na história, é preciso trazer isso à tona. E aí eu acho que tem a ver com essa aposta de fazer frente a um apagamento. Né? Pautada na concepção de memória da psicanálise, né? Que o Derrida vai pegar como trilha para pensar a psicanálise como ciência do arquivo. Acho que é por aí. Não sei se eu te respondi. Sobre a questão da Cleide, eu acho que são desafios, né, do contemporâneo. Eu acho que vai na linha da pergunta que a pessoa fez pela internet, né? Acho que eu fico muito pensando sobre o como. Acho que menos... Acho que tem que pensar nos dispositivos, né? O que, que se faz pelo... WhatsApp, né? Fico pensando muito isso na clínica. Qual que é a diferença de marcar uma entrevista com o paciente? Quando o paciente te procura pelo WhatsApp, aí você fala, vamos, me liga, eu te ligo. A gente, não, vamos falar por aqui. Né? São modos de arquivamento. Isso configura certamente uma nova relação com o tempo, mas eu teria que amadurecer mais essa discussão. Eu acho que é muito fresca, muito importante o que você trouxe. Eu acho a discussão do digital, né, pensando na rede, né, mais uma vez voltando à questão aí, eu acho que é uma discussão bem complexa. Eu não tenho resposta para te dar, mas assim, na verdade, há um deslocamento para uma dimensão de um tempo real, de uma instantaneidade de produção enlouquecedora, né, que nos, mas não só isso, também coletiva, se a gente for pensar na rede. Né? Voltando à questão do como, esses espaços eles não são neutros. Né? A gente viu, por exemplo, no caso das eleições, né, eu, por exemplo, eu tinha um Facebook que foi hackeado. E foi hackeado por quê? Né? Eu me vi, por exemplo, num grupo de mulheres que apoiavam o inominável. E eu falei, de mulheres da cultura que apoiavam, eu falei, cara, mas como assim? Né? Então, na verdade, né,
houve ali todo um processo de vigilância absolutamente absurdo, robótico, né, que está aquém dos nossos entendimentos, que foi aplicado no Brasil, a gente sabe disso, vindo aí de uma produção norte-americana. Então, é realmente um contexto extremamente complexo, porque é em tempo real, né, há um arquivamento absurdo, todos nós arquivamos muitas informações, não só no WhatsApp, mas na rede, no Instagram, no Twitter, há uma produção exacerbada de arquivos, né, que estão na iminência também do apagamento, mas que eles estão sendo arquivados em algum lugar. E a gente sabe, todo mundo, né, que não quer estar aí plugado em Facebook, né, como esses arquivos e essas questões que a gente fala, essas imagens que a gente tagueia, né, elas estão sendo o tempo todo monitoradas. Né, então, obviamente, mais uma vez, né, é uma questão. Elas estão sendo monitoradas, não é? A gente sabe que... Alguém gostaria de comentar, fazer algum comentário, uma pergunta, para a gente encerrar uma última rodada? Você gostaria? Bom dia, meu nome é Júlia, eu sou estudante da filosofia, e eu fiquei instigada com o comecinho da fala do professor Flávio. O senhor disse que... Flávio? Flávio. Fábio, perdão. Que a psicanálise é uma ciência que tem antes o homem do que o mundo, né? Tem uma visão do homem, mas não tem uma visão do mundo. Como que isso se daria? Eu digo, por que na psicologia, então, se estudaria epistemologia? Ou isso seria diferente? Tem alguma sutileza que escapa? Porque não é o homem que vê o mundo? Como isso é diferente? Eu não entendi. Aparentemente, é uma questão simples, é muito, muito complicado. Eu fiquei enxergando, mas eu não entendi. A questão do Freud era estabelecer que a psicanálise era uma ciência. Ele pretendia estabelecer a psicanálise como uma ciência no modelo da física. Muito rapidamente, ele descobriu que o modelo que ele pretendia estabelecer com o paradigma da física não servia para o seu objeto, que era o homem. E muito rapidamente, ele descobriu também que aquilo que a gente pensava que era homem, não era homem. De tal maneira que, muito rapidamente, mais rapidamente ainda, desde os estudos sobre a histeria, o Freud, ele sofreu uma espécie de abalo identitário. Então, tem um momento chave na fundação da psicanálise. Esse momento chave da fundação da psicanálise, quando a psicanálise se separou da hipnose, foi quando uma histérica, e naquele tempo as histéricas eram tratadas literalmente a bolacha, quer dizer, se batia em histérica. Chegou uma histérica para o Freud e falou: cale a boca e me deixe falar. Nesse momento, o Freud tinha duas possibilidades. Ou botava a histérica para fora, e ele continuava sendo o Herr Professor Doctor, ou então ele calava a boca, obedecia à histérica, e escutava aquilo que a histérica estava falando. Mas a histérica estava falando o quê? Numa língua que o Freud não conhecia. Falava numa língua de histérica, cheia de sintomas, cheia de paixões, uma porção de coisas. Então, Freud calou a boca para começar a aprender uma língua estrangeira. Mas veja que aqui teve uma ruptura de poder. O hipnotizador é aquele que coloca o outro sob o seu poder. O psicanalista é aquele que é o pobre coitado, que sai correndo atrás de alguma coisa, que ele não tem a mínima ideia se ele vai entender pipocas. De tal maneira que ele aprende uma língua estrangeira. Isso quer dizer o quê? A psicanálise renuncia, ao mesmo tempo, de ter uma visão de mundo, de ter uma visão de ciência, de ter uma visão de conduta e de ter uma visão de normal. Tanto que lá na frente, o Freud diz: olha, nós temos muito o que aprender com os artistas e com os loucos, com os doentes.
porque os doentes, de uma maneira caricatural, nos apresentam aquilo que para os homens normais não é tão exagerado. Mas então, a gente vai aprender com aquilo que é exagerado, aquilo que depois a gente regula a dosagem. Quer dizer, em alguém é muito para lá, eu regulo a dosagem, mas isso existe em mim também. Então, de uma só vez, a psicanálise renuncia ao poder, a psicanálise renuncia ao normal e a psicanálise renuncia também a como que deve ser. Renúncia. Isso quer dizer que a psicanálise se separa das ideologias. E para a psicanálise, qualquer ideologia é um discurso que há de ser analisado como qualquer discurso. Então, a psicanálise tem uma visão de homem. É claro que esta perspectiva de ter uma visão de homem é que permite a psicanálise valorizar o sonho, o sintoma, os atos falhos, tudo aquilo que vai para o lixo. A psicanálise recolhe isto e é disso que a psicanálise vive. Com isto, a psicanálise separa da metodologia, daquilo que você está dizendo, da epistemologia clássica. Ela se separa e ela cria um outro universo em que o método e, portanto, os seus parâmetros passam a ser outros. Então, tem uma identidade do espaço analítico, tem uma identidade do analista e tem uma identidade do analisando. Tanto que, por exemplo, num dos casos clínicos de Freud, o Homem dos Lobos, ele chegou, ele dizia, ele tinha o nome dele que ele assinava, quando ele saiu da análise com Freud, ele assinava uma outra identidade. Ele assinava Wolfman. Então, veja que a psicanálise, ela cria esse espaço extraterritorial e extratemporal. Então, a psicanálise vive no inconsciente. O inconsciente não conhece tempo. E o inconsciente não conhece uma porção de coisas. Por exemplo, não conhece a morte. Mas o inconsciente guarda uma porção de coisas que é o mais importante. Talvez algum dia a gente possa conversar sobre isso. Isso rompe com a visão de mundo, que é a visão das ideologias. A ideologia tem uma visão de mundo. E dentro dessa visão de mundo, ela coloca e tenta verificar como que vai se articular as diversas peças. A psicanálise rompeu com isto. Então, a psicanálise tem uma visão de homem, mas ela não tem uma visão de mundo. Ela tem uma visão do método, mas ela não tem uma visão de como tem que ser. Então, existe uma ruptura. Então, entre o psicólogo e o psicanalista, eles são vizinhos. Eles são vizinhos. E, no entanto, aquilo que o psicólogo faz não tem nada a ver com aquilo que o psicanalista faz. O psiquiatra e o psicanalista, eles são vizinhos. Aquilo que o psiquiatra faz não tem nada a ver com aquilo que o psicanalista faz. E o psicanalista faz alguma coisa que o psiquiatra não tem nada a ver com isso. Porque o método e o espaço configurado pelo método é completamente outro. Então, aquilo que o psiquiatra ou o psicólogo consideram, o psicanalista considera de outro jeito. E o conjunto que o psicanalista vai dar é um conjunto completamente diferente da leitura que um psicólogo ou um psiquiatra vai dar. Então, a psicanálise tem uma visão de homem. Como tem uma visão de homem, ela tem também uma visão da criança. Ela tem também uma visão do desenvolvimento. Ela tem também uma porção de visões. Ela tem visão, ela observa. Mas ela não diz como é que tem que ser. Portanto, ela não é jamais uma ideologia. Porque a psicanálise foi fundada exatamente nessa ruptura, nessa renúncia do poder. Eu não sou hipnotizador, eu sou psicanalista. O hipnotizador diz, dorme que eu vou fazer com você alguma coisa. O psicanalista diz, não entendo pipocas daquilo que você está dizendo, mas se você me explicar direito, talvez eu vou compreender alguma coisa e a gente vai conseguir conversar. De tal maneira que você veja que aqui se rompe. O hipnotizador, ele quer curar o sintoma do cara. O psicanalista, ele quer conversar. O sintoma é um elemento de linguagem. Não sei se é claro aquilo que eu estou dizendo.
Parece que é uma religião ateia. Uma religião ateia? Religião ateia, eu prefiro o ateu. Eu não consigo aguentar a religião. A religião, sim, mas o ateia, sim. O ateia é alguma coisa do tipo, olha, dois perdidos numa noite suja, para recordar uns velhos temas dos anos 60. Não só estamos dependendo um do outro para fazer alguma coisa que talvez seja, mas eu estou perdido, tão perdido quanto você. Então não adianta Espírito Santo, não tem Espírito Santo. Então, ateia. Ateia é mais ou menos ateia. Eu aceito ateia. Eu tenho uma certa dificuldade de aceitar a religião, porque não se aplica a psicanálise. Vixe. Não, a gente então vai passar por uma rodada de comentários. Né? A gente tem que encerrar daqui a pouquinho. Não necessariamente as pessoas precisarão responder, mas pelo menos para vocês terem um instante de fala também. Né? Então, quem gostaria? Tudo continuou, queria parabenizar os quatro, achei incrível, faz pensar, está reverberando aqui na cabeça. Mas eu queria, tem uma fala que o Paulo coloca, eu não me lembro agora se do Primo Levi ou do Agamben, que o testemunho verdadeiro são os muslim. Eu queria que você me explicasse isso, porque está na minha cabeça aqui, estou pensando de que maneira isso é compreendido, já que tem tantos... O próprio Primo Levi é uma testemunha, né? Você poderia explicar um pouquinho? Obrigada. Sandra, pode passar? É, tá lá. Olá, agradeço, gostei muito da exposição. Meu nome é Denise, eu sou do direito, eu vim lá da São Francisco, sou uma curiosa por filosofia e por psicanálise. Gostaria de um aprofundamento do professor Fábio. Me instigou bastante no final do seu texto, quando o senhor disse que ou vamos judaicizar Freud, ou vamos continuar repetindo tabus. E eu lembrei de um trecho do Derrida, ele que é também muito significativo para mim e até dramático, mas ele diz, me permita ler só essa frase, sobre a impressão freudiana. Se temos a impressão de poder não tê-la em conta, esquecendo-a, apagando-a, rasurando-a ou objetivando-lhe, já confirmamos e poderíamos até dizer endossamos, portanto, arquivamos algum recalque ou alguma repressão. Então, se o senhor puder comentar, aprofundar um pouco mais, eu agradeço. Olá, eu sou Alexandre Belli, sou psicanalista. Eu fiquei com a sua provocação, Paulo, quando terminaram as exposições sobre a crueldade. Né? Você retomou lá o texto dos Estados Gerais e colocou-se uma provocação se teríamos a palavra contra a crueldade. Né? Eu me lembrei de um texto recente, que li recentemente, do Zizek, né, do Slavoj Zizek, que é um texto sobre a violência, em que ele apresenta uma hipótese contrária, né, de que é graças ao simbólico, é graças à palavra que somos pessoas tão cruéis, que o ser humano consegue ser tão cruel, né, que é só quando você toma o judeu ou o ouro como símbolo de, sei lá, de maldade ou de ganância ou de qualquer outra coisa que você se autoriza a, por exemplo, querer exterminá-los. Né? Então, pensando até também nas questões de tecnologia que foram colocadas, né, o que tenho visto nas redes sociais é que é uma profusão de palavra que não faz parar o ódio nem a crueldade, né, nem o preconceito e nem nada disso, né? Como psicanalista, na clínica, a gente sabe bem que, às vezes, quando falta uma palavra, você tem outros recursos, tem o ato, tem o silêncio, tem uma série de recursos para lidar com a crueldade.
Mas, do ponto de vista desse cenário mais amplo do social, o que temos hoje, para hoje, né, contra a crueldade, né, contra o ódio? O que temos para além da palavra, ou que dimensão da palavra perdemos e precisamos resgatar? Enfim, fiquei com essa questão na cabeça. Queria deixar aqui. Quem mais? Para o Paulo, e na esteira da última pergunta, eu fiquei pensando nessa questão de visão de mundo, visão de homem, e você falou do Agamben, né? Fiquei pensando na questão do uso dos corpos, do livro, uso dos corpos, e a importância de uma visão de homem e de uma visão de política para se pensar a visão de mundo, para se pensar uma ontologia. E se é possível ainda uma psicanálise sem uma visão política, sem uma visão de mundo para além de uma visão de homem. Mais alguém? Bom, eu vou passar então para uma última rodada, né, de cada um fazer algum comentário sobre as ótimas perguntas que foram feitas. Eu vou começar, porque teve essa captura, né, a provocação foi capturada. E, bom, queria dizer basicamente o seguinte, né, quando eu falo daquilo que se oporia à crueldade, a gente fala de uma coisa extraordinariamente simples na psicanálise, extraordinariamente potente, que é o que eu tentei dizer sobre o Primo Levi, né? Não basta a palavra, né? É alguém que fale, alguém que escute, mediado pelo impacto da transferência. Esse é o extraordinário da psicanálise. É isso que a psicanálise inclui. E é nesse sentido que a Shoshana Felma, que é uma das estudiosas dos testemunhos e uma leitora da psicanálise, diz: a psicanálise funda o paradigma do testemunho, que não basta dizer se não houver alguém que escute. Então, é nesse sentido que o Derrida propõe aquilo que se oporia, a crueldade não tem fim, mas há algo que se oporia, que poderia estancar a crueldade, né? Produzir a tensão, o tensionamento entre o cruel e o não cruel, sem eliminá-la jamais, que é talvez uma fala mediada pela escuta. Então, é nesse sentido, especificamente. Então, vou passar a começar pela Pri, para que todos os quatro possam falar suas últimas considerações. Muito obrigado a vocês. Pri renunciou. Eu não sei também muito como contribuir. A pergunta da Flávia, eu acho que tem uma fala muito peremptória, né? Em relação aos muçulmanos como os verdadeiros. O Agamben tem essa fala, né? É o Agamben, é. Ah, os dois. Enfim, acho que tem uma coisa da radicalidade da experiência traumática vivida pelos muçulmanos, né? Que precisaria fundamentar melhor, mas que ele coloca esses sujeitos como os verdadeiros. Esses que puderam contar depois de algum... Esses que não sofreram isso desse modo, não seriam os testemunhos, não sei. Tenho que estudar mais essa parte, confesso. Não lembro a última questão. Ah, não sei, gente, eu acho que é isso. Assim. Acho que a pergunta foi para o Flávio. Flávia. Bom, vou fazer o ritual, o roteiro só de leituras mesmo, de referências. Estava conversando com o Paulo, ele não concorda, mas a passagem foi uma citação do Primo Levi. Então, pelo menos em alguns textos biográficos e tal, testemunhos dele, ele considera o muçulmano aquele que enxergou de fato, né, onde os campos levariam, né? Claro, também, certamente, os 6 milhões de mortos. Mas uma das referências... Então, desculpa, vou fazer o roteiro de leitura, caso queira. Está, né, basicamente no Homo Sacer e no O Que Resta de Auschwitz. E o Agamben acompanha outros testemunhos de sobreviventes, né, mas basicamente o Primo Levi. E estaria a proposição já no Primo Levi de que o verdadeiro testemunho é do muçulmano, né, que, portanto, teve sua palavra absolutamente cortada,
né, e que se algum testemunho de um sobrevivente teria algum significado, era o testemunho do testemunho possível do Museu Man. No que eu articulei, tentei, eu ainda preciso estudar melhor isso também, me interessa, né, nos textos do Derrida, que dedica para o testemunho, né, ele cita, né, trabalha várias vezes, até faz a tradução do poema inteiro do Paul Celan, né, de que não é possível a testemunha do testemunho, né, propriamente. No O Que Resta de Auschwitz, o Agamben faz a oposição entre arquivo e testemunho. Então, onde o arquivo é só um arquivo de silêncio, só pode ser um arquivo de silêncio, ainda é possível o testemunho. Né? E aí um elemento, uma tese interessante, me parece, e outros autores depois seguem também o Agamben, talvez aí contemple um pouco sua questão, mas de que o conceito, a ideia da tomada da palavra, né, ganha seu sentido pleno nessa formulação, nessa questão colocada pelo Primo Levi, segundo Agamben, né, quando o testemunho é o testemunho da palavra impossível. Né? Então, a perspectiva de uma subjetivação, num sentido mais amplo, se dá a partir do testemunho do testemunho do Museu Man, daquele que entrou numa perspectiva impossível de qualquer subjetivação. Ali isso poderia surgir algo absolutamente novo. E, portanto, eu até terminei propositalmente com o poema de Ozipe e essa referência do Agamben. O Agamben não cita Ozipe, ele cita. De alguma esperança, alguma perspectiva, né, justamente por quem chegamos ao fundo. Eu? Então, eu termino dizendo uma coisa para você, já que você me interpelou diretamente. A questão de desjudaizar Freud. Tem duas cenas capitais que a gente não pode esquecer em Freud. Todos os psicanalistas passam por isso. Que é uma cena em que Freud recebeu a Bíblia do pai, e essa Bíblia era uma Bíblia especial, porque era uma Bíblia que ele já tinha recebido quando era criança, e o pai refez a capa da Bíblia, fez uma dedicatória em hebraico, e fez a dedicatória em hebraico, dando para o Sigmund, sabendo que o Sigmund saberia ler a dedicatória. Mas tem uma outra cena. A outra cena que o Freud insiste muitíssimo. E que ele diz que é um dos desencadeadores da sua autoanálise. Não foi o único, mas foi um. O Freud começou o grande percurso autoanalítico dele, ao redor da morte do pai, pouco após a morte do pai. Aconteceu a mesma coisa com o Kafka. De repente, Kafka inventou uma carta ao pai, o Freud também inventou uma carta ao pai, que é uma carta extremamente problemática. Há outro episódio, então tem o episódio da Bíblia, o outro episódio é o episódio em que Freud está andando com o pai, e daí o Jacob diz, um dia eu estava andando na rua e um antissemita derrubou meu chapéu na lama, e daí o Freud pergunta, o que você fez, pai? Ele falou, claro que eu peguei o chapéu. E daí, parece que é um impacto. Esse, digamos assim, é um momento, são alguns momentos, não? Ou dois momentos que eu estou selecionando. Uma questão é considerar Freud tal qual ele fez o percurso dele, com o roteiro que ele fez, e aquilo que você estava dizendo, qualquer coisa, o psicanalista sempre ganha. Quer dizer, se você diz sim, o psicanalista ganha, se você diz não, você está negando, e o psicanalista ganha também. Quer dizer, não tem... Agora, tem uma coisa que não é roubar no jogo, porque se eu tomo o Freud com as condições de produção da obra do Freud, então eu sou obrigado a considerar o Freud
tal qual este homem foi, e daí eu, como psicanalista, filho de Freud, eu não tenho nem que amar o Freud. Eu preciso honrar o Freud. Mas eu não posso honrar qualquer um. Eu não posso dourar a pílula, achar que o Freud não foi esse, foi outro. Com aquilo que eu tenho de Freud, eu honro meu pai. Meu pai, Freud. E meu pai, Freud, era um cara complicado. Se você ler, por exemplo, alguns textos de testemunho do Ferenczi a respeito do Freud, são devastadores, absolutamente devastadores. As dúvidas e a ferocidade do Freud para criticar a própria psicanálise e os resultados da própria psicanálise são absolutamente que a gente fala, bom, esse cara criou uma obra e ele está destruindo a obra dele. Muito bem. Se eu tomo Freud e honro meu pai, Freud, que é a única coisa que eu devo para o meu pai, ninguém me manda eu amar meu pai, me manda honrar meu pai. Então, eu tenho que tomar o homem Freud. O homem Freud, tal qual eu, ele chega até mim. E se ele não chega até mim, não tem importância nenhuma. Eu faço como Yerushalmi. Eu vou no território dos mortos, eu vou falar com o Freud porque eu preciso saber. Pode ser que eu não volte. Outra coisa completamente diferente é desjudaizar Freud e separar Freud das condições de produção da psicanálise. Se eu desjudaizo Freud, e hoje em dia se fala muito disso, Freud e o romantismo, hoje em dia, há muito tempo que se fala, Freud e as luas, e aí o iluminismo, Freud e os gregos, Freud isso e Freud aquilo. E o Freud mesmo gostava de se contar historinhas. Freud o egípcio, Freud o grego, Freud isso. Freud era um homem, ele contava e gozava. Ele inventava, não? Inventava identidades para ele. Então ele tinha até sintomas, desmaiava na Acrópole, enfim, fazia uma porção de coisas. Freud era Freud. Agora, se eu tomo Freud, desjudaizando o Freud, eu estou condenado a duas coisas. Primeiro, uma coisa ética. A coisa ética é que eu estou mentindo. Eu estou tomando alguém para alguém que não é, mas que me convém. Esse é um problema que a gente pode discutir ou não. E só para responder a questão, a epistemologia não conta muito, a metafísica não conta muito. Se você toma do ponto de Levinas, a ética é a filosofia primeira. Todo pensamento vem da ética. Então, se eu tomo de uma falha ética, digamos assim, bom, eu já estou mal parado. Agora, o passo seguinte é um pouco mais grave. Que se eu desjudaizo Freud, eu sou um produtor de sintomas. Eu sou um produtor repetidor de sintomas, e daí eu me permitiria entrar numa coisa que o Paulo disse, que é a crueldade. A crueldade sem fim. Quer dizer, eu destruo alguma coisa sem saber que eu estou destruindo, e destruindo sem saber que eu estou destruindo, nada pode parar a minha destruição. Então, eu pego uma outra vertente. E com a outra vertente, eu sei no que vai conduzir meus sintomas. Na criação de tabus. Tem coisas que eu não entro e tem coisas que eu entro. Tem coisas que eu aceito e tem coisas que eu, daí sim, eu me posterno religiosamente diante do totem. Então, a questão do ódio de si tem cabimento. A questão do ódio do pai, sim, tem a questão edípica. Mas não tem só a questão edípica. Tem a destruição do pai por alguém que o menino Freud não podia admitir. E a gente sabe muito bem que a humilhação é o equivalente ao assassinato. Como é que o menino Freud, como qualquer menino, pode receber a perspectiva de que o pai dele, num determinado momento, foi humilhado, portanto, assassinado. Isso tem impacto? Claro que tem impacto. De tal maneira que desjudaizar Freud ou judeu Freud é, me parece, alguma coisa que merece ser considerada. Bom, queríamos encerrar, agradecer muitíssimo a presença de vocês, as pessoas que acompanharam pela internet. Agradecer a Priscila, a Tânia, o Paulo e o Fábio pelas riquíssimas exposições.
Queria ler aqui um cumprimento, não é nenhuma questão. A Flávia Schilling, que também pertence ao nosso grupo, né, que é coordenadora desse grupo e professora da Faculdade de Educação, mandou a seguinte observação. Parabéns aos debatedores, organizadores e participantes, foi genial. Abraços, Flávia. Então, queríamos agradecer e convidá-los para as outras atividades do grupo de pesquisa em direitos humanos, democracia, memória e política, que vão estar sempre sendo divulgados online no site do IEA. Mais uma vez, agradecer à equipe do IEA por toda a infraestrutura e que vocês continuem acompanhando. Se precisarem de algo mais em relação a esses eventos, talvez vocês possam conversar individualmente com os debatedores. Muito obrigado e até a próxima.